Você que nos acompanha no YouTube do Futebol Paulista, uma ótima tarde de domingo. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Você vê imagens diretas ao vivo do estádio Alfredo Schürrle, a Fazendinha, casa da base corintiana, do futebol feminino corintiano, onde daqui a pouquinho tem a decisão. É o jogo de volta, semifinal do Paulistão Feminino Sub-15. Decisão entre Corinthians e São Paulo. Jogo que vale vaga na decisão do Paulistão Sub-15. O primeiro jogo, o São Paulo venceu a partida por 2-1 lá no CFA de Cotia. Os dois gols marcados pela camisa 11, Gigi Pires. Então, o Corinthians precisa aí de uma vitória de pelo menos 2 gols de diferença para avançar para a decisão do Campeonato Paulista Feminino Sub-15. Você vai acompanhar aqui com a gente através do YouTube do Futebol Paulista. Então, já quero te convidar a participar deixando o seu like na nossa transmissão. É muito importante. Já temos aí mais de 300 aparelhos conectados. Tem muita gente já mandando mensagem por aqui, deixando seu palpite, mandando a sua mensagem, o seu abraço, o seu apoio. Fica à vontade para participar aí da nossa transmissão. Quero agradecer também ao pessoal da assessoria, as assessorias de imprensa das duas equipes, né? Tanto do São Paulo quanto do Corinthians, que nos abasteceram aí com algumas informações sobre as equipes, tanto sobre o Corinthians quanto sobre o São Paulo, sobre a questão das escalações, que a gente sabe que é difícil de encontrar aí informações a respeito dos times, né? Tanto em site, quanto em blogs, quanto informações no próprio site dos clubes. É complicado de você encontrar informação a respeito de categorias mais baixas, né? Como essa do caso na categoria sub-15. Então a gente agradece aí a assessoria tanto de Corinthians quanto de São Paulo, que enviou pra gente aí algumas informações como a escalação, que é importante, e algumas outras informações para essa transmissão. Nos comentários hoje, nessa tarde de domingo, tem o Edson Luiz. Edson, boa tarde para você, bem-vindo. Uma semifinal que promete, primeiro jogo com vitória do São Paulo. Corinthians vai precisar aí reverter um placar de 2-1, então precisa aí de pelo menos 2 gols de diferença para conseguir avançar para a próxima fase sem depender de pênalti, sem depender de nada que seja além disso. Então, a promessa é de que seja uma semifinal, um jogo de volta extremamente emocionante e cheio de velocidade, cheio de ações ofensivas das duas equipes, né? Daqui a pouquinho o Edson volta. O áudio do Edson não tava saindo. Daqui a pouquinho o áudio do Edson vai estar legal aqui pra gente. Mas a gente vai conferir daqui a pouquinho as escalações. Começando com as escalações da equipe da casa, equipe do Corinthians. Daqui a pouquinho tem a escalação também do São Paulo e escalação da equipe de arbitragem. A gente já está vendo ali embaixo no canto inferior da tela a equipe de arbitragem posicionada por ali. Agora sim, Edson Luiz, boa tarde para você. Uma promessa de um bom jogo, uma semifinal aí que promete muitas emoções tanto para torcedores do Corinthians quanto para torcedores do São Paulo, né? Boa tarde, meu colega, meu amigo Paçoca. Aqui a gente vê que o estádio do Alfredo Schürrle, conhecido popularmente como Parque São Jorge, não recebe público ainda, pelo menos no visual que a gente tem, até em função do número de ingressos que foram liberados. Embora seja gratuito, eles liberaram apenas 1.000 ingressos, pelo menos até onde eu soube dessa informação. E agora, com relação ao que você já enfatizou no início da sua abertura, o São Paulo vem um pouquinho mais tranquilo para o jogo, porque é detentor da vantagem, venceu o último jogo por 2-1 lá no Morumbi, no Complexo Social, e hoje as brabinhas, como é conhecida a equipe do Corinthians, vai vir com tudo para cima do São Paulo para reverter esse resultado. E esse resultado não é difícil de reverter, desde que se leve a série com determinação. A cada jogada, as brabinhas têm sim a possibilidade de virar esse placar, meu caro amigo Paçoca. É isso, as equipes entrando no gramado da Fazendinha ao som do tema do Paulistão. E a gente vai acompanhar esse jogaço de bola no Paulistão Sub-15 aqui na tela do YouTube do Futebol Paulista. E já tem enquete para você votar no nosso chat. Enquanto isso, vamos com o hino nacional brasileiro na Zona Leste de São Paulo.
Hino Nacional Brasileiro executado na Fazendinha. A bola vai rolar já já e a gente já vem com a confirmação da equipe de arbitragem na tela para você. O árbitro principal, Leonel Marcos Fialho da Silva. José Lucas Cândido de Souza, assistente número 1. Ana Beatriz Scagnolato, assistente número 2. Gustavo Furtado Costa é o quarto árbitro. Vamos agora para a escalação das equipes. Trazer a equipe do São Paulo, trazer a equipe do Corinthians. Como que as equipes vêm definidas, começando pela equipe da casa. A equipe do técnico Rui Ibarra. A gente vai colocar na tela para você, enquanto as equipes vão ali se posicionando para tirar aquela foto, fazendo aquela pose para foto do time. O São Paulo também já vai se posicionando ali também para poder fazer aquela foto legal da equipe. Equipe de arbitragem também fazendo até uma escadinha ali para poder tirar a foto da equipe de arbitragem também. E a gente vai trazer para você a escalação das duas equipes, para você ficar inteirado, você ficar sabendo quais as atletas que estarão disponíveis para essa partida entre Corinthians e São Paulo. Vale vaga na decisão do Paulistão Feminino Sub-15. A gente vê aí a questão também do gramado. Nós já tivemos jogos hoje, né? Inclusive do Sub-13, Palmeiras e Corinthians. Então o gramado está um pouquinho judiado, mas a bola vai rolar de uma forma ou de outra. Escalação do Corinthians, do técnico Rui Ibarra, que vem a campo com a goleira número 12, Ana Morgante. 2, Nai. 3, Glória. 4, Larissa. 5, Carol Melo. Meia dúzia, Pezão. 7, Pepe. 8, Natália Pereira. 9, Romero. 10, Yasmin. 11, Dulce Maria. Essa aí é a equipe titular do time do Corinthians. E agora o time do São Paulo, do técnico Vinas, que vem para o campo com a goleira número 23, Clara Aze. Número 2, Sara Pedotti. 3, Mirella. 4, Marina. 6, Forner. 5, Nick Fraga. 8, Júlia. 10, Helena. 7, G. Coutinho. 19, Larissa. 11, Sofia. Esse é o time do São Paulo, definido para enfrentar o Corinthians nessa partida. Edson, a gente sabe que jogos sub-15, a gente está aí trazendo a escalação mais uma vez, só corrigindo ali a número 2, né, a Sara Pedotti, que estava repetido ali a goleira, e a gente também tem as opções do banco de reservas do São Paulo também. Nós tivemos um jogo da categoria sub-13 mais cedo entre Corinthians e Palmeiras, inclusive o Corinthians conseguiu um gol de empate no finalzinho com um golaço de falta do filho do Fagner, inclusive, né, fez um belo gol de falta. A gente consegue ver que o gramado está bem judiado. E a gente sabe que categorias de base a bola rola mais rápido, é um jogo mais intenso de velocidade. Você acha que isso pode atrapalhar um pouco o desempenho das atletas? De uma certa forma atrapalha sim, meu caro Thiago. Porque, veja bem, a última vez que eu estive no Parque São Jorge, a gente já percebia um certo abandono da administração do Corinthians, pelo menos para esse estádio, que é um belo de um estádio, meio abandonado. Então a gente percebe os jogos que a gente tem assistido aí, dessa categoria feminina e até as masculinas, que o gramado está precisando de um tratamento um pouquinho mais especial. Essas manchas brancas que vocês visualizam aí são areias para completar os buracos, ou nivelar os buracos. Isso pode prejudicar o jogo do São Paulo principalmente, porque o São Paulo não está acostumado com isso. São Paulo tem um gramado lá no Morumbi, no Complexo Social, ou até em Cotia, muito melhor que esse que o Parque São Jorge. E as jogadoras do Corinthians, de uma certa forma, já estão acostumadas com esses atalhos e sabem exatamente por onde deve correr a bola. E aí onde vai acontecer o jogo. Vai lá. Autoriza Leonel Marcos Fialho da Silva. A bola está rolando. São dois tempos de 30 minutos para a bola rolar. E aí a gente vai conhecer quem será a primeira finalista do Paulistão Feminino Sub-15 aqui na tela do YouTube do Futebol Paulista. Você acompanhando com a gente. E o Corinthians já tenta a primeira ação ofensiva. Bola aberta pelo lado direito. O cruzamento tentou o cruzamento por ali. A bola desviou na marcação, saiu pela linha de fundo. Escanteio, foi a primeira chegada da Pepe lá pelo lado direito. Você percebe já que nesse ataque do Corinthians ele vem com uma vontade de fazer e a necessidade de fazer o gol para poder igualar no placar agregado. O São Paulo já está mais atrás até em função disso. Para ele, um empate sem gols já é o suficiente para levá-lo à final. Escanteio para o Corinthians lá pela direita. Vem bola na área da defesa do São Paulo.
Jogadoras todas espaçadas por ali, autorizada na perna direita, cruzamento feito, toque de cabeça. A bola desviou, vai saindo em linha lateral do outro lado. É posse de bola para a equipe do São Paulo fazer a cobrança. Aí você vê ali também o placar agregado. Primeiro jogo, vitória do São Paulo 2-1 para cima do Corinthians lá no Social do Morumbi. Está jogando o time do São Paulo no campo de defesa. Lembrando que quem passar aí desse jogo enfrenta ou Ferroviária ou Centro Olímpico. E a Ferroviária tem a vantagem no primeiro jogo, venceu por 2-0. Então, Ferroviária, inclusive na base também, vai chegando, vai mostrando que tem aí muito... Tem uma característica mesmo de formação de atletas também, a equipe da Ferroviária. A gente vem reparando no andar desses campeonatos femininos que se destacam aqueles times já tradicionais, é o São Paulo, é o Corinthians, o Palmeiras e a grande Ferroviária da Araraquara. Então a Ferroviária sempre está no cenário, está sempre numa final, está sempre numa semifinal. Então é um time que merece o respeito. Eu acho que, na minha opinião, não quero ser nem nada parcial, mas vai dar Ferroviária. Vem o São Paulo. Descendo pelo lado direito. Começa um pouco mais atrás, vem buscar jogo por ali. A camisa número 11 é Sofia. Lançamento feito mais à frente, chega na recuperação o time do Corinthians. Aí vibra bastante no corte ali a jogadora corintiana. A bola sai pela linha lateral e arremesso manual para o São Paulo. E a torcida marcando presença ali. A torcida que no primeiro plano, na imagem que a gente vê na arquibancada de frente para a câmera, não tem, né, torcida por ali, mas aonde fica a câmera posicionada, a torcida está concentrada por ali. Você sabe por quê? Que ali é o lado coberto onde está essa torcida. Exatamente. Então, devido ao tempo, ao clima que São Paulo está oferecendo hoje, daquele lado é descoberto, então com certeza quem ficasse ali ia tomar belos banhos de chuva, ao passo que lá do outro lado já é mais conservado. É isso, e ó, só trazendo uma correção, a produção traz aqui pra gente a correção da informação, já tá definido quem vencer essa partida hoje entre Corinthians e São Paulo enfrenta a Ferroviária de fato. Então, a Ferroviária tá aguardando, já está na decisão a equipe da Ferroviária, a Ferrinha já tá na decisão, venceu o jogo de ida por 2-0 e o jogo de volta 7-0, então tá garantida na decisão, a Ferroviária tá só aguardando, tá de camarote esperando a decisão entre Corinthians e São Paulo. Majestoso no futebol feminino na categoria de base. Mais cedo tivemos a vitória do sub-17 masculino. São Paulo vencendo o Corinthians por 2-1 em Cotia. Ali já valendo o título do Paulistão sub-17. Jogo de ida. Jogo de volta na semana que vem, no domingo. Também aí na Fazendinha. Aí tem falta a equipe do Corinthians na intermediária. Campo de ataque. Foi na cobrança por ali a Natália Pereira. Aí o lançamento feito para o campo de ataque. Sobe de cabeça a marcação São Paulina. Tenta ficar com rebote por ali a Yasmin Magalhães. Deu chapéu ali para cima da marcação. A cobertura do São Paulo apertou, recuperou. E na sequência a camisa 10 corintiana marcou, acabou cometendo a falta. Falta para o São Paulo no campo de defesa. Esse tipo de lance vai acontecer com muita frequência nesse jogo. Até porque o São Paulo está todo recuado, fazendo duas linhas de quatro. E o Corinthians está atacando. Você pode ver que a posse de bola do Corinthians é maior até esse momento do jogo. Então, ou uma se machuca fazendo falta na defesa, ou a defesa faz uma falta no ataque. Isso vai ser toda a figuração do jogo até o seu final. Tem lateral, o time do Corinthians cobrado lá pela direita. Começa no campo de defesa, volta lá atrás com a Ana Morgante. Goleira do Corinthians sai jogando no meio. Em buscar jogo se apresenta a jogadora corintiana. Na perna direita, lançamento feito. Boa, bola esticada na ponta direita. Vai correr para tentar evitar a série de bola. Conseguiu o cruzamento, vem, olha a batida para o gol. Chegou batendo ali a Pepe. Mandou de perna direita, pegou muito embaixo da bola, ela subiu demais, foi direto pela linha de fundo. Mas a primeira descida do Corinthians já encontrou espaços, quase abre o placar aí, hein, Edson? Sinceramente, é uma jogadora que podia ter parado um pouco mais a bola, que ela teve tempo e espaço para isso, mas ela preferiu chutar embaixo da bola. E o destino de uma bola chutada dessa forma seria
além do posto superior do time do São Paulo. Aí o Corinthians tenta mais uma vez, a bola foi lançada para a área, foi direto pela linha de fundo, é só tiro de meta mais uma vez para o São Paulo fazer a cobrança. Daqui a pouquinho manda os abraços para a galera que está participando através do nosso chat. Já somos aí mais de 3 mil aparelhos conectados, hein? Mais de 3 mil aparelhos conectados, muito obrigado pela audiência. O Corinthians vem, lançamento para dentro da área. Tenta a batida para o gol no rebote, sobra de novo com o Corinthians. Domina na intermediária ali a Carol Melo. Abriu de lado, Natália Pereira. Chegou a marcação do São Paulo apertando, o passe foi feito no meio. Consegue escapar, vem descer em velocidade pela direita. Aí é uma jogadora do São Paulo contra três corintianas, ficou difícil por ali. Ficou difícil para a Larissa. Na sequência ela acaba cometendo a falta de ataque, a posse de bola para o Corinthians. Estava isolada ali a camisa 19 do São Paulo, não tinha muito o que fazer. Aí a situação ficou complicada para ela, só jogando o Corinthians no campo de defesa. Bola aberta aqui pelo lado esquerdo, não conseguiu fazer o domínio a jogadora corintiana, São Paulo recupera. Larissa fez o passe no meio, bem para fazer o corte, a marcação do Corinthians. As brabinhas recuperam, tenta puxar o contra-ataque. Aí começa mais atrás. Forner domina, fez o passe no meio, veio buscar jogo a camisa 10. Yasmin Magalhães abriu pela direita. Nay recebeu. Já chegou no campo de ataque. Fez o lançamento por elevação. Chegou cortando no primeiro momento a marcação do São Paulo. A Nay recupera. Fez o cruzamento. Foi direto para as mãos da Clara Aze, que faz a defesa com tranquilidade. Quem está assistindo o jogo vai perceber que o Corinthians, quando estiver na sua defesa, ele vai jogar muita bola ali do teu lado, no lado da sua defensiva, até para atrair o time do São Paulo a sair desse 4-4, aí 4-4-2, fazer com que eles façam mais, as brabinhas cheguem mais em contra-ataques. Porque é a jogada do Corinthians agora. Ele vai fazer toda essa jogada nascer ali em sua defensiva para depois sair em contra-ataque. Vai tentando ficar com a posse de bola o São Paulo no campo de ataque, mas já recupera o Corinthians. Está jogando no meio por ali com a Carol Melo. Ela volta mais atrás. Começa com a goleirona Ana Morgante. Aí o passe no meio. Yasmin de primeira. Clareou a jogada com a Carol. Deixou de lado. Se apresentou ali a Natália, já abriu pela direita com a Nay. Escapou bem na marcação, clareou a jogada, fez o passe no meio. Lançamento feito na ponta esquerda em posição legal, tentou o domínio por ali. A Dulce Maria acabou perdendo a posse de bola, mas recupera a Yasmin. Aí a disputa fica intensa, fica com a posse de bola, a marcação São Paulina. Bola aberta pela direita, vem buscar jogo a Larissa. Acabou se atrapalhando, a bola escapou da Larissa. Chegou fazendo corte a marcação corintiana, é lateral para o São Paulo. Daqui a pouquinho manda os abraços para a galera participando aqui do nosso chat. 3.500 aparelhos conectados, hein? Já deixa o seu like porque é muito importante. O like é muito importante porque o algoritmo do YouTube entende que é um conteúdo legal, que é um conteúdo bacana para espalhar para mais usuários. E aí, tá na tela para você, ó, o desafio dos likes. 1.000 likes, hein? Ó, se temos mais de 3.500 aparelhos conectados, a gente chega a 1.000 likes, hein? Vamos lá. Ajuda a gente, ó, tem enquete também para você participar no nosso chat, hein? Dá para você participar aí escolhendo, votando em quem você acha que vai vencer a partida, São Paulo ou Corinthians. E aí tem falta o time do São Paulo lá no campo de ataque. A gente percebe que os jogadores, jogadoras do futebol feminino, elas não são tão violentas, mas qualquer impacto que dá entre as duas jogadoras acaba contundindo uma mais do que a outra, até função do jogo que ela joga, do peso do corpo delas, da fragilidade, entendeu? Acaba sentindo mais. Tem falta, o time do São Paulo toma distância por ali, a Helena. A camisa 10 do São Paulo vai na cobrança da falta. Todo mundo ali no meio da grande área. Duas jogadoras do Corinthians na barreira. Autorizada Helena, perna direita, fez o cruzamento no segundo poste. Passou por ali pela Larissa. Foi pela linha de fundo. É tiro de meta para o Corinthians fazer a cobrança. A
Aí o São Paulo consegue recuperar essa bola bem no campo de ataque. Chega rasgando a zaga do Corinthians. Manda pra longe, não quer saber de brincadeira. Lateral pro São Paulo. Lateral cobrado. Aí a marcação do Corinthians chega. A arbitragem tá parando e marcando uma falta. A chegada um pouco mais forte ali da Dulce Maria. A Yasmin já tá falando pra ela, não reclama, vamos pra lá, vamos se posicionar, é falta pro São Paulo. Tô sentindo ali a Larissa, já tá indo pra área, a camisa 19 do São Paulo. Vai na cobrança por ali a Helena. Toma a distância, camisa 10 do São Paulo. Na perna direita ela vai pra cobrança da falta, vai lançar essa bola pra dentro da área. Toda a atenção da defesa corintiana por ali. Autorizada Helena, perna direita na bola, fez o cruzamento no segundo poste, o toque de cabeça, saiu Ana Morgante para ficar com ela. Fez a defesa ali a goleira do Corinthians. Aí já tenta esticar para o contra-ataque lá pelo lado direito. Tenta escapar da marcação. Bola aberta com a Gi Coutinho. Chegou, cruzamento rasteiro feito, chega para fazer o corte bem demais ali a Sofia. Aí o lançamento feito na ponta esquerda. Ficou caída ali a Gi Coutinho, ficou sentindo. Mas a arbitragem muda o jogo, seguir a posse de bola para o Corinthians. Tá jogando ali a Nai. Volta mais atrás. Sai da meta ali a Ana Morgante. Vem atuando quase como uma líbero por ali. Abriu pela esquerda, Pezão domina. Volta de novo com a goleira do Corinthians. Se apresenta ali no meio, vem buscar jogo. Pediu e recebeu a camisa 8, a Natália. Abriu pela direita. Daí recebe. Passe mais à frente. Chega cortando a marcação, tricolor. Recupera o São Paulo. Aí tenta a finta, outro drible. Escapa bem da marcação. Vem trazendo pro meio. Passe feito mais à frente, buscando a Larissa. Antecipou bem ali a defesa corintiana. Aí começa tudo outra vez. Com a goleira Clara. Está jogando o time do São Paulo no campo de defesa pelo lado esquerdo, lançamento feito. Aí a bola foi no vazio, foi direto pela linha lateral e arremesso manual para o Corinthians. Na cobrança por ali, a Glória. Na cobrança de lateral para o Corinthians. Recebeu Natália Pereira. A tabela saiu, buscando mais à frente a PP, chegou cortando a marcação do São Paulo. É lateral mais uma vez, posse de bola para o Corinthians, lá pelo lado direito. Vai chegando ali a Glória na cobrança. Aí ela fez esse lançamento mais à frente. Ela buscava por ali a PP. Chegou cortando a marcação do São Paulo. É outra posse de bola para o Corinthians pela direita. Aí a Glória volta lá mais atrás com a Larissa. Abre pela esquerda, Pezão domina. Mais à frente recebeu por ali a Dulce Maria. Escapou bem da marcação da primeira. Escapou da segunda, deu sorte. Bola aberta na ponta esquerda, a chance é boa para o Corinthians, chegou Yasmin, a bola foi direto pela linha de fundo, correu demais, só protegeu ali a zaga do São Paulo, é tiro de meta para o Tricolor. Como é que está o jogo para você por enquanto, até agora, Edson? 14 minutos, quase 15. Olha, nesse último lance eu achei interessante o desinteresse da jogadora atacante do Corinthians em tentar não deixar a bola ir à linha de fundo, ela simplesmente parou de correr ou de andar, porque a bola estava até numa velocidade fácil de se recuperar e até tentar a finalização, e ela não fez isso. Então achei uma certa, vamos chamar, entre aspas, covardia por parte dela. Agora a gente vem percebendo, Thiago, que os jogadores as jogadoras do São Paulo preferem mais os dois lados das laterais, porque o gramado está em melhor condição ali depois que cruza a linha demarcatória, hein? Aí tem uma falta ali no campo de ataque, a equipe do Corinthians. Não conseguiu sair jogando o São Paulo. É falta para o Corinthians lá pelo lado direito. Primeiro jogo 2-1 para o São Paulo no Complexo Social do Morumbi. Corinthians precisa de dois gols ou mais de diferença para avançar para a decisão. Ferroviária está só no aguardo, esperando. Venceu o primeiro jogo por 2-0, venceu o segundo jogo por 7-0. Olha a cobrança de falta ali o time do Corinthians. Toma distância por ali aí, Yasmin Magalhães. Na perna direita, são duas jogadoras do São Paulo. Na barreira, a falta de muito longe. Vem bola na área.
Autorizada Yasmin, perna direita, fez o levantamento no segundo poste. Toque de cabeça da Romero. Mas aí foi sem direção, a bola foi direto pela linha de fundo. Ela só deu uma casquinha, na verdade, nessa bola e foi direto pela linha de fundo, né, Edson? É aquela famosa casquinha que ela, se tivesse pulado um pouquinho e escolhido o canto da sua cabeça, talvez a bola tivesse um outro caminho, um outro direcionamento. Só pegou de casquinha e a bola foi à linha de fundo. Mais um tiro de meta cobrado pelas Minas do São Paulo. E o Corinthians já recupera, já vem descendo pela direita de novo. Chegou na linha de fundo, tem espaço, pintou cruzamento para dentro da área, bola ajeitada, vem o chute da Yasmin Magalhães, a bola vai pela linha de fundo. Mas é mais uma jogada trabalhada pela direita, o cruzamento que vem e encontra mais uma jogadora do Corinthians livre de marcação pela segunda vez ali, Nedson. É, o São Paulo tá pecando nesse tipo de lance, só que o Corinthians pegou essa bola com uma facilidade muito grande. Só que ela saiu mordida, saiu mastigada, não teve aquele objetivo que ela esperava. E o São Paulo tenta a resposta, a bola aberta pelo lado esquerdo. Mas aí estava ligadaça no lance ali a Ana Morgante. Jogando realmente adiantada por ali, ela conseguiu antecipar a jogada e impediu a chegada da Gi Coutinho. Mas o São Paulo tem lateral pelo lado esquerdo. Precisa verificar qual que é a jogadora mais habilidosa que joga tanto pelo lado esquerdo como pelo lado direito. Acho que pelo lado direito é a Larissa, né? A Larissa, número 19, né? Eles estão escolhendo mais jogar pelo lado esquerdo lá, que eu não acho que tanta habilidade existe ali. O São Paulo tenta ainda pelo lado esquerdo, chega cortando a marcação corintiana, ajudando na defesa por ali a PP. É lateral para o São Paulo. Lateral cobrado, bola esticada mais à frente, tenta ficar com a posse de bola de Coutinho. Aí a marcação triplicada em cima dela. Tentou fazer o corte a marcação corintiana, fica com rebote por ali a Helena. Tenta a jogada, a marcação do Corinthians aperta. A PP chega para fazer o corte, outro lateral para o São Paulo. Lateral cobrado, bola lançada mais à frente. Desviou no primeiro momento para ali a marcação corintiana, a bola vai sobrando com a Larissa. Mas o passe com a Pezão está aberto aqui, a Dulce Maria já se projetando. O lançamento foi feito mais à frente, tentou o domínio a jogadora do São Paulo, sorte que tinha a cobertura da zaga por ali. Pezão domina, volta ela mais atrás com a Larissa. Aí o passe no meio, veio buscar jogo por ali a Natália. Acabou escapando da camisa 8. Na sequência, falta marcada, falta para o São Paulo. A gente consegue ver, Edson, que o Corinthians está montado, pelo menos defensivamente falando, com uma linha de três zagueiras por ali, né? A Glória, a Larissa e a Pezão, que em teoria seria a lateral esquerda, ela está como uma terceira jogadora de defesa. E a Nai, que seria a lateral direita, ela está mais avançada, horas jogando no meio também, né? A partir do momento que tem os quatro, direito, esquerdo e as dois zagueiras, a tendência é a da PP, realmente, que corre aqui pelo lado esquerdo, ela dá uma auxiliada nessas três zagueiras, ou o lateral direito também fazer isso. Então, por isso que o São Paulo não está conseguindo evoluir, a não ser pelos lados direitos do campo, ou, pelas laterais do campo, tanto a direita como a esquerda. Aí a falta cobrada para o time do São Paulo, bola aberta pela direita. Sofia vai tentar jogar individual, aí camisa 11 contra camisa 11, levou a melhor a Dulce Maria. Mas aí na hora do passe ficou muito forte essa bola, e Yasmin não conseguiu chegar, recupera o time do São Paulo. Aí tentando o giro por ali a capitã, a Júlia, escapa bem, abriu pelo lado esquerdo, lançamento feito, chega cortando de cabeça a marcação corintiana. Vai ficando com rebote de novo por ali a camisa 8 do Tricolor. Pode perceber, né? Uma jogada que nós estamos comentando agora, a Pezão... Está jogando muito mais lá próximo à zagueira do que na posição dela, que é a lateral esquerda. Ou seja, mas ela está vindo apoiar os dois lados, as duas posições. E vem Corinthians de novo, chegando, cruzamento feito, tentou o domínio por ali a Romero. Chegou cortando a marcação, Tricolor, o rebote de novo do Corinthians, lançamento para a área, mas aí foi muito forte, foi direto para a Clara, que faz a defesa. Quase 21 minutos da primeira etapa. Mandar uns abraços aqui para a galera que está participando. Rafael Oliveira está torcendo aqui pelo Corinthians. Mas está mandando mensagem. João Batista, também torcedor do Corinthians.
Vinícius Daniel tá de olho. Vanessa Martins, torcedora do Corinthians. Samuca também tá por aqui. Giovanni mandando mensagem também. Muita gente participando. Rafael Costa também mandando mensagem, interação. Galera participando aqui com a gente no YouTube do Futebol Paulista. 5 mil aparelhos conectados com a gente. Lembrando que nossa meta de likes para essa primeira etapa são 1000 likes, hein? Já vou dar uma atualizada aqui para ver quantos likes nós temos agora. 904 likes, hein? Que isso, audiência sensacional. São Paulo recupera. Júlia, na perna direita, fez o lançamento na entrada da grande área. Chega cortando a marcação corintiana. Vai tentar puxar contra-ataque agora a Carol Melo. Ela vem avançando. A Gicoutinho vem junto por ali. Apertando a marcação. Conseguiu evitar o contra-ataque. Obriga o Corinthians a começar tudo no campo de defesa. Vai dominando por ali a Glória. Passe no meio. Larissa. Abriu com a Pezão. Mais à frente. Escapa bem ali da marcação. A Dulce Maria, muito acionada pelo lado esquerdo, na sequência falta em cima da camisa 11. Falta para o Corinthians, é uma boa oportunidade de uma jogada de bola aérea aí. Uma falta até que incontestável por parte do juiz que marcou ali pelo lado esquerdo, quando a Dulce Maria ia evoluindo e a jogadora do São Paulo, na sua defesa, parou, simplesmente ficou parada, atrapalhando a passagem, ali causou essa falta perigosa. É a número 7 do Corinthians, PP, quem vai fazer a cobrança. Vai para a cobrança de falta ali, a PP na perna direita. São três jogadoras do São Paulo na barreira, protegendo por ali o canto direito da Clara. PP toma distância. Jogadoras todas posicionadas ali na entrada da grande área. PP autorizada, foi para a bola, perna direita, cruzamento no segundo poste. A bola tá viva dentro da área, chega cortando de qualquer maneira a marcação do São Paulo. Correu para tentar evitar a saída de bola, não conseguiu, é lateral para o Corinthians. Vai a própria PP na cobrança. Aí ela lançou essa bola no meio, acabou dando de presente. O São Paulo recupera, tenta sair jogando por ali com a Helena. Chega rasgando de qualquer maneira, não quer saber de brincadeira. A marcação corintiana manda pela linha lateral. É arremesso manual para o São Paulo. Corinthians já recupera a bola no campo de ataque. E o passe foi feito buscando por ali a Romero. Foi muito forte. Recupera o São Paulo. Sofia. Que passa pelo lado direito, chega cortando a marcação, é lateral para o São Paulo mais uma vez. Ali abaixo você vê ali também o técnico Vinas pedindo calma para suas jogadoras, orientando, conversando, acertando detalhes da partida. Mesmo porque quem tem que correr atrás do resultado é a equipe do Corinthians, né? Porque um empate sem gol já dá a final para o São Paulo com uma certa tranquilidade, e o Corinthians tem que correr atrás desse resultado. 24 minutos e meio da primeira etapa. São 35 minutos cada tempo, dois tempos de 35 minutos. Categoria sub-15 do Paulistão Feminino. Lembrando que São Paulo venceu o primeiro jogo, né? Como o Edson bem disse, a vantagem é do São Paulo, vantagem do empate. O Corinthians precisa vencer por dois gols de diferença ou mais. E o São Paulo vem. Bola esticada por ali da Gicoutinho. Saiu a goleira Ana Morganti para ficar com ela. Glória. Aí você tá vendo a repetição do lance, ó. Gicoutinho esticou. Mas aí essa bola foi muito forte, muito rápida. Correu demais. Apesar do gramado tá irregular, a bola correu bastante. E aí conseguiu antecipar bem ali a Ana Morganti. Que ela realmente é uma goleira que trabalha mais adiantada, né? Ela tá sempre posicionada ali para evitar um lançamento, um contra-ataque. Tá sempre posicionada um pouco mais à frente, né, Edson? Ela joga no estilo Fernando Diniz. É uma goleira que sai jogando, joga, se adianta, né, com a bola, ou seja, sai fora da área para poder escolher o melhor chute, a melhor companheira mais bem colocada. É o que ela faz, até para adiantar. Se ela tá sozinha, tem mais é que fazer isso mesmo. Mas fazer com segurança e com responsabilidade. Né? É, o São Paulo tem a posse lá pro lado esquerdo. Lançamento feito para a entrada da grande área. Passou ali pela marcação do Corinthians. Vai chegando por ali a Sofia para apertar a marcação.
correu, tentou evitar a saída de bola, não conseguiu. Aí na sequência recupera bem. Sai jogando bem por ali a Dulce Maria ajudando da defesa, mas na sequência perde a posse de bola. O cruzamento feito foi nas mãos da Ana Morganti, que saiu para fazer a defesa. Eu vou falar a verdade para você, a gente sabe que a categoria é sub-15 e tudo mais. Eu tô muito curioso para saber a origem do nome da Dulce Maria, o porquê que é Dulce Maria. Eu tenho uma forte ideia na minha cabeça, mas eu queria muito saber se tiver algum parente, algum familiar aí da Dulce Maria quiser mandar aqui no chat. Eu tenho uma forte hipótese do porquê que o nome dela é Dulce Maria, levando em consideração que ela tem ali, tá na faixa do sub-15 e tudo mais. Eu tenho uma forte hipótese e a galera do chat acho que já vai adivinhar, inclusive. Mas daqui mais pra frente eu falo, antes do final do primeiro tempo eu falo. Lançamento feito na ponta direita, chegou bem ali pra antecipar a Sara. Aí ela tentou lançar pro campo de ataque, mas interceptou bem ali o time do Corinthians. Aí tentou a inversão da jogada, a arbitragem tá parando, marcando um toque de mão. É posse de bola pro São Paulo ali, bem próximo do círculo central. Ó, a galera do chat já tá ligada aqui, já tem um monte de gente acertando aqui a minha hipótese, hein? Daqui a pouquinho eu vou soltar aí pra galera que tá participando aqui com a gente. Já são mais de 5.500 aparelhos conectados, hein? Aí o lançamento feito mais à frente chegou interceptando bem o time do Corinthians. Pezão domina. Fica com a recuperação na posse de bola o time do São Paulo. Sofia fez o passe no meio. Veio buscar jogo por ali. A Júlia volta lá um pouco mais atrás. Vai trocando passes o time do São Paulo. Tem o resultado a favor. Marina. Abriu na direita com a Sofia, fez o passe no meio. Aí a bola foi muito mais para a defesa corintiana fazer o corte. Mais uma vez ali a Carol Melo, vai ficando com a posse de bola, volta lá mais atrás. Larissa abre com a Glória, recebe o combate por ali já da G Coutinho, volta de novo com a Larissa. Abriu pela esquerda, vai trocando passes de um lado para o outro. Vai tentando envolver a defesa do São Paulo por ali, a equipe corintiana. Passe no meio, Yasmin Magalhães acabou perdendo a posse de bola. O São Paulo recupera, Júlia abriu com a Larissa. Vai avançando a camisa 19, chegou bem ali para fazer o corte a pezão. E vibra como se fosse um gol. O psicológico também faz diferença, né, Edson? Essa vibração que as jogadoras do Corinthians fazem ali, até para que elas mesmas se incentivem ali e acreditem que podem buscar o resultado, né? O fator motivacional é importante, tanto da equipe como da torcida que está ali presente, gritando, incentivando as meninas para que elas se motivem cada vez mais e possam levar o Corinthians a um resultado positivo e poder o Corinthians sim ir para a final. Mas São Paulo não está dando moleza, não. Lançamento feito na ponta direita, antecipou ali, chegou bem para fazer o corte. A Larissa mandou pela linha lateral, já estava chegando junto com ela ali a G Coutinho, muito participativa, a camisa 7 do São Paulo nessa primeira etapa. Aí tem lateral São Paulo que não tem muita pressa. Aliás, não tem pressa nenhuma, vai chegando só agora ali a Sofia. Lançamento feito, chegou cortando a pezão. Aí tentou a jogada por ali a camisa 9 do Corinthians, a Romero. Chegou cortando a marcação do São Paulo, a bola desviou na Júlia, saiu pela linha lateral e arremesso manual para o Corinthians. Tá jogando no campo de defesa Larissa. Abriu pela meia direita defensiva, recebeu por ali a Glória. Vai avançando, passe mais à frente, recebeu a Nai. Vem trazendo para dentro. Muito pressionada, muito marcada por ali. A camisa 2 acabou perdendo a posse de bola. Recupera o São Paulo. Júlia escapa da primeira. Aí adiantou demais. Chega na recuperação o time do Corinthians. Pezão domina pelo lado esquerdo. Passe mais à frente. Recebeu ali a Dulce Maria. Acabou perdendo a posse de bola para Sofia. Fez o passe no meio. Helena. Lançamento mais à frente na ponta direita. Vem o chute de longe. Espalma!
Pênalti! Uma pancada de perna direita da Gi Coutinho, olha a repetição do lance. Ela não quis saber, ela mandou dali mesmo. Uma pancada, e a gente tá falando, a Ana Morgante, ela fica um pouco mais adiantada, ela tá um pouco mais à frente. Corre o risco, né, Edson? O lance que ela sofreu aí agora, a bola só não teve a direção das redes, porque ela é uma boa goleira. Mas o chute da Gi Coutinho, ela tinha endereço certinho para o gol, e esse defeito dela precisa corrigir através de treinamentos, através do preparador físico, para que ela se adiante no momento certo. Não a qualquer momento, isso pode levar o Corinthians a uma derrota ou derrotas consecutivas sem necessidade. Escanteio cobrado, a bola foi muito forte, chega cortando de qualquer maneira por ali a Glória. Vamos chegar a quase 32 minutos da primeira etapa. Bom, a galera foi no alvo, né? Muita gente, outras pessoas até deram outros palpites e tal, mas a maioria aqui no chat foi no alvo a respeito da Dulce Maria. Eu quero saber se a mãe da Dulce Maria deu esse nome pra ela em alusão, em homenagem à personagem da novela Rebelde, do SBT. 15 anos, né? Pode fazer sentido ali, hein? 2007, 2008, foi mais ou menos ali o ano que o RBD estourou bastante aqui no Brasil. Eu acho que tem sentido, hein? Eu achei que você ia falar uma outra coisa completamente diferente, porque a sua risada, a sua ironia positiva me levou a pensar, sabe em quem? De Maria. De Maria. O filho de Maria, yeah. De Maria. Não é de se desconsiderar esse palpite. Lançamento feito. Aí tentou dizer a Gi Coutinho, chegou cortando a marcação com a Larissa. Recupera ali no meio a Júlia. Fez o passe com a Helena. Aí na dividida, Romero levou a melhor. Tenta escapar a marcação, mas chega com o pé firme por ali a Marina. Recupera de novo o Corinthians com a Carol Melo. Volta lá mais atrás. Começa com a Larissa. Abre pelo lado com a Glória. Lançamento feito para o campo de ataque, chega cortando a marcação. Recebe ali Yasmin Magalhães, tenta o passe no meio. Chega cortando de novo a zaga São Paulina. O rebote fica de novo com o Corinthians. Glória, na perna direita, lançou. E tentou fazer o corte ali, a Júlia acabou espirrando o taco, a bola saiu pela linha lateral. É posse de bola para o Corinthians pelo lado esquerdo. A arbitragem está pedindo para voltar ali a cobrança. Agora sim, cobrança autorizada. Tentou a jogada ali, a Pezão foi na dividida, levou a pior a jogadora do São Paulo, mas o árbitro manda o jogo seguir, viu o lance legal por ali. E a bola vai sobrando no campo de defesa com a Larissa. O árbitro vai parar o jogo porque a jogadora do São Paulo ficou sentindo lá no campo de defesa. Bem atrasado na decisão, porque esse lance já aconteceu alguns segundos, alguns, não digo minutos, mas segundo. E o jogo ocorreu normalmente, aí o árbitro resolveu parar o ataque dos próprios São Paulo para socorrer a jogadora número 8 do São Paulo, que está caída ali. A Júlia. Isso. Júlia tá caída ali, tá recebendo atendimento médico. Enquanto isso, vamos mandar mais uns abraços aqui pra galera que tá no chat. Ricardo Greco tá mandando mensagem por aqui. O Marlon Vinícius, Giovanni também tá por aqui. O Vitor, Maiara França. Maiara França tá dizendo aqui que tá faltando a Juju. A Juju Gol e a Lara Mel. São as opções aí no banco do Corinthians. O Wanderson Roberto também tá por aqui. Ana Tiffany tá falando que a Juju precisa entrar nesse jogo. Marcos Antônio torcendo pelo São Paulo. Samuca também está mandando mensagem por aqui. Antônio Francisco, Ana Paula Alves, o Rodrigo Bastos também está por aqui. Galera participando aqui com a gente, quase 6 mil aparelhos conectados nessa tarde de domingo. Tarde repleta de majestoso. Já tivemos aí mais cedo no Sub-17 masculino a vitória do São Paulo no primeiro jogo da final contra o Corinthians, 2-1 em Cotia.
Chega cortando a marcação São Paulino. E ó, chegamos, hein? Batemos a nossa meta de likes. 1.100 likes na primeira etapa. Muito obrigado, hein? Muito obrigado. Você que tá com a gente nesse domingo acompanhando a base feminina. Galera de Florianópolis acompanhando com a gente. O Brasil inteiro ligado aqui no YouTube do Futebol Paulista. Corinthians domina lá pelo lado direito. Tenta a finta, linha de fundo. A marcação por ali da Helena. A bola interceptada pela camisa 10 do São Paulo. Ganha escanteio o Corinthians. Talvez seja o último lance do primeiro tempo, que já estamos nos tempos de acréscimo, e é um escanteio até que pode levar o Corinthians aí a um grande lance. Simbora que o time de São Paulo está todo ali na sua grande área, na pequena. Vamos ver. Escanteio cobrado no segundo poste. Saiu dando um soco na bola por ali a Clara. Um posicionamento interessante ali, inclusive, a postura das jogadoras do São Paulo, no momento em que o árbitro aponta o centro de campo. Fim da primeira etapa na Fazendinha, o zero não saiu do placar, no agregado 2 para o São Paulo, 1 para o Corinthians. Como é que foi o primeiro tempo aí na sua análise, Edson? Olha, analisando o primeiro tempo, a gente viu que o posse de bola exercida pelo Corinthians foi maior que a do São Paulo, e o São Paulo teve uma certa ligeira vantagem em alguns momentos do jogo, nesses 37 minutos de futebol. O que falta ao Corinthians para chegar a fazer mais conclusões é pôr essas jogadoras uma mais próximas da outra, porque a distância atrapalha. Aí precisa de habilidade, precisa de certa concentração, ou seja, se colocar uma muito próxima da outra, é muito mais fácil a entrada na grande área, porque o time de São Paulo não é tão forte assim na defesa. Você pode perceber, através de lances aí, que foram fáceis até demais adentrar a grande área do São Paulo. Então, o Corinthians leva uma certa vantagem em tempo de posse de bola e também nos ataques. São Paulo sobrou para ele as duas laterais, direita e esquerda, para fazer esses ataques. Ele não soube aproveitar porque o resultado interessa somente a ele. Muito bem, vamos para um rápido intervalo. Na sequência, a gente vem com os melhores momentos dessa primeira etapa, mais análises do Edson Luiz e a sua participação através do chat do YouTube da nossa transmissão. O Paulistão Feminino Sub-15 no YouTube está tendo.
Estamos de volta para você ligado aqui no YouTube do Futebol Paulista. Intervalo de jogo na Fazendinha, no Parque São Jorge. Por enquanto, zero ainda não saiu no placar, mas no agregado o São Paulo está na frente. O São Paulo venceu o primeiro jogo por 2-1. Está levando no agregado, está levando a vaga para a final do Campeonato Paulista Feminino Sub-15 para enfrentar a Ferroviária. Edson, a gente está vendo os melhores momentos aí dessa primeira etapa e quero saber de você a sua análise. São Paulo criou, São Paulo chegou, teve algumas oportunidades. O Corinthians tem uma marcação apertada, tem uma marcação intensa, também criou boas oportunidades, também chegou, mas essa aí foi a chance mais perigosa do jogo nos pés da Gicoutinho, né? Eu dou toda a razão ao seu comentário e assino embaixo. Ou seja, o que falta a essas jogadoras, tanto do São Paulo como para os jogadores do Corinthians, é um pouquinho mais de capricho, de mais habilidade no momento que está a bola, acontece esse tipo de lance que a gente viu aí agora com a goleira Morgante, né, a jogadora do Corinthians. Então precisa, tanto a Dulce Maria, a Karim Anjo, mais rebelde, né? Ela realmente faltou ela um pouquinho mais de capricho, como diz um torcedor aí. Faltou mais um pouquinho de capricho para ela poder fazer essas conclusões serem mais objetivas. São Paulo também, nesse lance que pegou a Ivo Morgante adiantado, a Ivo Morgante, ó, a Ana Morgante adiantada, levou perigo. Foi o lance mais perigoso do São Paulo, embora o São Paulo tenha ido várias vezes ao ataque e também ter tido as mesmas chances que o Corinthians teve no ataque ao time do São Paulo. Então, o que falta para esses dois times para o segundo tempo? Um pouquinho mais de capricho, habilidade elas têm, falta capricho no momento de conclusão, ou seja, estudar mais essa jogada, a hora que chegar próximo da área, verificar se tem companheiras desmarcadas, tem companheiras em melhores condições de receber a bola, não ficar afobadas e nervosas e querer concluir a jogada sozinho. E a gente tem visto isso mais parte do Corinthians. São Paulo, como eu disse e vou repetir, está preferindo jogar mais pelos lados das laterais, porque ali a condição do gramado é melhor. Mas tem feito também perigo ao Corinthians e está mais tranquila de novo, devido ao resultado que já conquistou no jogo de ida lá no Complexo Social do Morumbi. Agora a gente está vendo aí imagens ao vivo, né? Já mostramos aí os melhores momentos, agora com imagens ao vivo lá da Fazendinha. E aqui no nosso estúdio, né, a gente está fazendo a transmissão via tubo. Para quem não sabe, a gente está no estúdio e aí o sinal vem, chega para a gente e a gente narra o que vem, né, das imagens. Então a gente está vendo a imagem lá da Fazendinha. A chuva chegou forte lá na Zona Leste, assim como chegou forte aqui também na região aqui dos nossos estúdios. O gramado, que já estava ruim, pode ficar pior ainda, pode ficar mais complicado ainda, porque tem os buracos, tem as areias que você falou que são colocadas para poder nivelar o gramado, para poder diminuir, né, o tamanho ali dos buracos. E aí tudo isso vai virar um mar de lama com a chuva intensa que está caindo na cidade de São Paulo, mais precisamente na região leste, região sudoeste, sudeste da cidade de São Paulo, né? Vamos relembrar que essa areia colocada no gramado para fazer o nivelamento com o gramado, ela é boa até certo ponto, porque ela pode, num clima comum, normal, ela ajudar o deslize da bola. Agora, se está caindo essa chuva lá na região do Tatuapé, do Parque São Jorge, dessa forma, o que vai acontecer com a areia? Ela vira inimiga do jogador, porque ali vão criar poças d'água que vai prejudicar o deslize da bola. Ou seja, quem vai jogar pelo meio e o jogo nenhum lance, se você for reparar no videotape, que ninguém jogou por ali. Eles procuraram mais aquele canto, lance, tanto do lado direito do Corinthians como do lado esquerdo do São Paulo, aqui inversamente. Então, procuraram evitar essa região do gramado. E se chover e continuar essa chuva, vai prejudicar ali o gramado, porque não tem aquela, como é que fala, aquela drenagem adequada, né, para poder receber essa água toda e deixar essa areia apenas úmida, né? Vai criar poças d'água que vai prejudicar o jogo e o espetáculo dessas meninas que jogam, na minha opinião, muito bem. Falta realmente é o traquejo do jogador profissional, do masculino, mas isso para mim é um futebol até que mais bonito, mais leal, mais fácil de se assistir. Bom, a gente está aguardando aí o retorno das equipes, a gente viu passando ali por
na parte de baixo da imagem agora há pouco, a goleira Ana Murgante, passando ali com o preparador de goleiros da equipe do Corinthians. O São Paulo ainda não retornou para o gramado. A gente está vendo ali a auxiliar Ana Beatriz Scagnolato, que fica lá do outro lado, do lado de lá, já retornando por ali. Vai ali conferir algumas coisas ali com a goleira do Corinthians, conferir rede, conferir se está tudo certinho. Daqui a pouquinho a bola volta a rolar na Fazendinha. Enquanto isso, vamos aproveitar para mandar uns abraços aqui para a galera que está participando com um pouco mais de calma agora, com tranquilidade. O Danilo Conrado está mandando mensagem por aqui. O perfil Doug Gameplay está mandando aqui, vai Corinthians. O Márcio Roberto também está mandando mensagem. O Bruno Silva está mandando aqui, podia chover aqui no norte. Vamos São Paulo. O Cláudio Macedo também está por aqui, mandando mensagem. O perfil Ana do Marketing Digital também está mandando mensagem. O Cláudio Macedo também participando. Sebastiana da Silva mandando vai Corinthians. Quem mais está por aqui? O Eudes Spinet está mandando. Segundo tempo vai ser debaixo de chuva. Vai ser debaixo de muita chuva por ali. O Helder Souza está pedindo para colocar a Duda Mariano no time do Corinthians. É opção no banco de reservas. Quem mais está mandando mensagem por aqui participando? O Gabriel Rocha. Gabriel Rocha está perguntando quanto está o jogo. Está 0-0, mas no agregado está 2-1 para o São Paulo. O tricolor vai avançando para a final para enfrentar a Ferroviária. Quem mais está mandando aqui? Ó, o Eudes está concordando contigo, viu, o Edson? Está falando que a Dulce Maria hoje está faltando só caprichar na jogada final, mas está bem no jogo. Está realmente muito participativa a camisa 11 do Corinthians, desde lá na defesa quanto no ataque também. Ana Carolina está pedindo para colocar a Heloísa para jogar. O Anderson está mandando aqui, ó, vai São Paulo. Rodrigo Palmiro de Ribeirão Preto mandando aqui também, vai São Paulo. O Rogério Dias também, torcedor do São Paulo, mandando mensagem por aqui. A Thaís Soares está falando da Juju por aqui também. O Danilo Conrado. A Mayara França está pedindo a Lara Mel no segundo tempo. Valdeir Alves também está mandando mensagem. Galera participando muito aqui com a gente. Dá uma atualizada aqui para ver as mensagens novas chegando. A Juliana Ferraz está pedindo para colocar a Gabi também. O Antônio Francisco também mandando mensagem. O Westenes Rodolfo também está aqui acreditando no São Paulo na final. Quem mais está participando? Juvino Pereira também torcendo pelo São Paulo. Quem mais mandando mensagem? Josimeire Santos, vai Corinthians. O Samuel Gomes de Taubaté, que região do interior de São Paulo. A Denise Catalani está mandando vai São Paulo. Sebastiana está com um grito de guerra aqui, dizendo que o Corinthians vai ganhar. Quem mais está participando? O Cláudio Macedo está em Brasília, acompanhando a gente. Ricardo Greco também. O Rafael Rodrigues, ele está lá no Parque São Jorge, acompanhando em loco, também está de olho na nossa transmissão. Obrigado pela audiência, Rafael. Bruno Silva também está mandando mensagem. Arthur Farias. O Kaique também mandando mensagem. A galera participando em peso aqui da nossa transmissão. Dogmar Vinuto, perfil jogando com a Paola, também está mandando aqui, vai Corinthians. A Vanessa Furlan está mandando aqui, manda um abraço aí, arquibancada femininas. Vamos, meu tricolor. Vanessa Furlan participando aqui com a gente. Davi Bassetti também está ligado. Muita gente participando aqui com a gente, mais de 2.300 aparelhos conectados. Vai rolar a bola para o segundo tempo na Fazendinha. Lembrando que são dois tempos de 35 minutos no sub-15. São 10 minutos a menos do que no futebol profissional. E nós batemos a nossa meta de likes na primeira etapa, hein? Chegamos a 1.300 likes. Vamos dobrar a nossa meta, produção? Vamos dobrar a nossa meta, né? Autoriza o árbitro! Bola rolando para a segunda etapa na Fazendinha. São os 35 minutos decisivos. 35 minutos decisivos para a gente conhecer quem enfrentará a Ferroviária na decisão do Paulistão Sub-15 Feminino. E aí você está vendo na tela o desafio de likes. 2 mil likes, hein? Vamos juntos, eu acredito. Eu acredito na nossa audiência. 2 mil likes é a nossa meta para essa segunda etapa.
E aí, Edson, a gente já vê a situação do gramado, quanto a chuva prejudica ainda mais um gramado que já está judiado, que já foi bastante aí prejudicado, até porque já tivemos, como eu disse mais cedo, tivemos mais partidas hoje no horário da faixa da manhã, né? É verdade, você pode verificar que eu até faço uma comparação, espero que eu esteja certo, que eu não sou nenhum profissional de fisiologia, já é 35 minutos justamente por isso, pela fragilidade do corpo feminino não aguentar certas corridas além daquilo que o profissional masculino consegue. E aí um gramado desse pesado vai forçar com que essas jogadoras passem dos limites que elas talvez tenham como capacidade. Isso vai prejudicar o futebol, porque a bola não vai correr e vai ficar esse joguinho aí pesado de um lado e do outro. Quem ganhar agora ou quem fizer um gol a gol será uma mera sorte. É isso, o gramado está extremamente prejudicado. A chuva continua caindo na cidade de São Paulo. Vamos ver qual que vai ser a providência do árbitro no decorrer do jogo. Por enquanto, a bola segue rolando. Mas a gente vai ficar de olho, vamos ficar atento às informações que vem de lá da Fazendinha. Por enquanto tem falta o time do Corinthians. Vai na cobrança por ali a PP. Vai para a cobrança de falta por ali. A PP na perna direita, autorizada, lançamento feito para dentro da área. Olha o desvio de cabeça, a bola vai sobrando, olha o chute! Gol! É do Corinthians! Natália Pereira com a camisa 8, é o nome da fera. No cruzamento que veio da PP, teve um desvio leve dentro da grande área, praticamente na entrada da grande área. E aí a poça foi amiga do Corinthians nesse momento. A bola quicou e morreu ali. E aí ficou limpa, tranquila para Natália encher o pé direito e mandar para o fundo da rede sem chance de defesa para a goleira Clara. O Corinthians abre o placar, empata no agregado. 1 para o Corinthians, 0 para o São Paulo. A poça está do lado do Corinthians aí, Edson. De fato, Carlos Diago, um lance até que interessante para quem está assistindo o jogo lá, bem mais próximo, e para quem está vendo pelo monitor. Foi realmente um lance interessante, porque a defesa do São Paulo não acreditou na evolução dos jogadores do Corinthians assim que entraram na grande área. E foi o que aconteceu, a defesa do São Paulo parou, a jogadora do Corinthians, a Natália, veio de trás, pegou tudo livre, dava até a impressão que poderia ser impedimento e não ocorreu, porque ela veio de trás. E aí ela só concluiu no canto direito do goleiro, marcando o gol de abertura do placar. Corinthians empatando no placar agregado. 1 a 0 para o Corinthians, tudo igual no agregado, 2 a 2. Com esse resultado, teremos penalidades máximas. Posse de bola para o time do São Paulo no campo de ataque, fez a finta, escapou bem na marcação, lançamento para a área. Chegou cortando de qualquer maneira por ali a Larissa. Correu para evitar a saída de bola, Pezão. A bola ficou presa na poça. A Pezão lançou, mas aí acabou dando de presente. O São Paulo recupera a bola dentro da área. Chegou na disputa. A arbitragem vai parar e marcar uma falta de ataque. Realmente chegou atropelando por ali a jogadora do São Paulo. Acabou atropelando a defensora do Corinthians, a Pezão, que está caída por ali. Está sentindo. O árbitro vai lá conferir se está tudo ok com ela por ali. O Leonel Marcos Fialho da Silva. Ele não tinha que marcar outra coisa a não ser o corpo, né? Ou seja, jogada pesada em cima da Pezão, que levou a certa desvantagem, e o juiz marcou falta na defesa do Corinthians. Está jogando o Corinthians no campo de defesa. Lançamento feito, mas aí chegou interceptando a Helena. Tentou o domínio, a bola escapou dela. Posse de bola fica com o Corinthians. Natália. Ali ela recebeu um passe rasteiro que ficou travado na posse. Natália já foi inteligente e já deu o passe por cavadinha. Aí virá quase um futebol de areia, que a gente está acostumado a ver no futebol de areia, né? Aquele totozinho, para aquela levantadinha na bola para poder fazer o passe, porque rasteiro não vai, ó. Aí fica complicado. Lançamento feito na ponta direita. Aí a marcação chegou, o Corinthians insiste, vem descendo. Nai tentou a jogada, chegou cortando a marcação. Afasta dali, o Corinthians recupera.
PP tentou a jogada, caiu, reclamou de falta, a arbitragem manda o jogo seguir, recuperou a Natália, deixou com a Nai. Aí ela tenta avançar com a bola, mas não consegue. E aí ela ficou no dilema, né? Porque se ela dá uma cavadinha para adiantar essa bola, a marcação, a sobra na marcação ia ficar com a posse. Se ela segura por ali, quem estava em cima dela marcando de fato poderia tentar roubar essa posse de bola. E aí recupera o time do São Paulo, ganha a lateral pelo lado esquerdo. Aí a Nai lança essa bola para dentro da área, chega cortando, afastando a marcação do São Paulo. Tirou a Mirelle de qualquer maneira. Bola sobra com a Júlia. Na perna direita ela faz o lançamento. Pezão aí, ó. Já deu ali um totozinho pro alto, mandou. A bola sobrou. PP foi pra jogada. Na entrada da grande área, tira mais uma vez a Júlia. Ajeitou de cabeça a Carol Melo. O Corinthians vem com a Dulce Maria. Ela tentou o cruzamento, a bola explodiu na marcação da Sofia. Mais uma vez, camisa 11 contra camisa 11. O Corinthians recupera, tenta a jogada aí Yasmin Magalhães. Chega cortando a zaga do São Paulo, é lateral para o Corinthians. Tá na frente, o Corinthians consegue um primeiro resultado que pode ser favorável. Empata no agregado e vai levando a decisão para os pênaltis. O São Paulo quer mudar essa situação, mas o Corinthians marcando pressão. Aí gira de um lado para o outro, tenta escapar por ali. A jogadora do São Paulo não consegue. Recupera de novo o Corinthians. Era a Nick quem estava na jogada. Aí a Gicoutinho brigou. Ela sobra com a defesa corintiana, mas o passe rasteiro não funciona. E é até perigoso, né, Edson? Porque, por exemplo, a gente viu agora há pouco um lançamento que foi feito na ponta direita. Dava a entender que essa bola ia correr mais, só que ela travou. E aí, as atletas, elas também têm que fazer um movimento de trava de velocidade, né? Aquela interrupção, freada brusca, digamos assim. Músculo, ligamento, tudo isso aí estoura tudo, né? Exatamente. Num campo, numa condição que está nesse momento o Parque São Jorge, a jogadora, se ela fizer muita bola rasteira, bola no chão, ela pode se machucar, como você mesmo frisou. Ou seja, pegou na bola, enroscou o pé, ela vai dar uma série de contusões aí que pode afetar muito a jogadora. Então, o que, que tem que fazer? O que tem que fazer é ser habilidosa. É uma das coisas principais. E além da habilidade, ter conhecimento do domínio dessa bola para ela poder escolher, falar assim, não, eu vou levantar essa bola no alto e pegar meu companheiro desmarcado. É o que fez uma jogada anterior. Essa quem está assistindo está vendo que a jogada está sendo feita pelo alto na maior parte das vezes para tentar esse tipo de jogada. Como fez ali agora a jogadora do São Paulo. Deu um totozinho para o alto, mas a marcação apertou. Tenta ficar com a sobra por ali a Forner. Aí chegou um pouco mais forte ali a marcação corintiana. A PP acabou cometendo a falta em cima da camisa meia dúzia do São Paulo. Inclusive eu acabei perdendo aqui no primeiro tempo. Mas nós temos familiares aí da lateral do São Paulo, da Forner, acompanhando a nossa transmissão. Então eu quero agradecer a audiência. Futebol de base é legal que sempre tem familiares, parentes, amigos acompanhando, dando aquela força, aquele incentivo para os atletas e para as atletas das categorias de base, aquele incentivo que é muito importante. São Paulo recupera no campo de ataque. Vai por elevação ali a Gicoutinho, vai tentando. Reclamou de falta, mas acabou ela mesma escorregando. Aí tentou sair jogando, a bola travada na poça. Júlia. Tá realmente impraticável o futebol tradicional, né? Se não for ali no futebol de areia, não vai ter como não, viu? Você reparou que de novo aí, a Natália, ela deu um lance que a jogadora quando chuta e vê que não conseguiu dar velocidade da bola, ela tem que parar. Porque se ela insistir, aí a contusão é real. O risco de contusão é muito grande. Aí tenta a jogada. Ali a Yasmin. Conseguiu fazer o passe no totozinho, recebeu de volta. Na perna direita ela liga para o campo de ataque. Recebeu a Romero. Aí ela tentou. É o costume, né? É o costume. Lembrando que a gente está falando de atletas sub-15, né? Então, assim, elas estão com a mente acostumadas a fazerem o passe. Claro que você está vendo que o campo está encharcado, está cheio de poça. Você, em alguns momentos, você sabe que você tem que dar um passe por cavada. Mas o movimento é tão automático e natural, né? O movimento do passe rasteiro e tal, que
ainda mais para atletas em formação que são adolescentes, né? É difícil tirar de uma hora para outra, mudar a chave assim, né, Edson? O futebol de sub-15, ela tá mais pro aniversário do futebol clube. Ou seja, é verdade. A molecada não tá nem aí com regras, né? Nem tá preocupado se vai se machucar ou não. E aí o Corinthians vai trabalhando pela direita com a Nai. Lançamento feito no meio. Chegou na recuperação bem a Sara. Aí fica um jogo um pouco complicado por ali de ser feito. Aí a Júlia, me ajuda aí também, né, Júlia? A Júlia chegou ali, claramente deu um empurrão ali na Nai. A falta tá marcada. Foi muito evidente por ali. Falta para a equipe do Corinthians. Ela fez igual eu fazia com meu irmão quando era mais, quando a gente era, nós éramos mais novos, que meu irmão ficava tentando pegar meus brinquedos, eu tentava dar um chega pra lá nele, e a Júlia fez igual que eu fazia com meu irmão quando era criança. Vai pra cobrança de falta ali o time do Corinthians. Glória tá posicionada ali, a Glória foi inteligência, ó, na cavadinha. Aí a PP fez o cruzamento, chegou cortando a marcação do São Paulo. Aí foi na dividida. Acho que esse é o pior lugar ali do gramado. Bola no alto. Glória chega para recuperar para o Corinthians. Aí tentou a jogada. A PP chega na recuperação. A Forner. E aí tem uma falta, uma chegada um pouco mais forte. E aí tem cartão amarelo para a camisa 7 do Corinthians, para a PP. Camisa 7 do Corinthians levando o cartão amarelo. E aí a gente tem até uma curiosidade a respeito dos jogos em categoria de base sub-15. Mais especificamente do sub-15, por exemplo. Ó, o árbitro, inclusive, está até fazendo agora uma pausa por conta da chuva, para ver se dá uma aliviada. Mas tem uma curiosidade a respeito desse lance do cartão amarelo para a PP. Quem está mais atento na transmissão percebeu que o árbitro, ele tirou o cartão do bolso, ele anotou, mas ele não mostrou o cartão para a jogadora do Corinthians. Por quê? Porque isso é uma questão de regulamento do campeonato sub-15, tanto masculino quanto feminino. Como é uma categoria onde se preza mais a educação do atleta, a formação de base do atleta, então o cartão amarelo é identificado, só que ele não é apresentado para o atleta. O atleta é advertido. Ele fala, ó, você vai levar um cartão amarelo por conta disso, disso e disso. Então o árbitro, ele tem muito mais um trabalho de educar o atleta do que expor o atleta, digamos assim, ó, você está levando o cartão amarelo, não faz mais isso e tudo mais. Então é um tratamento diferente, uma curiosidade que tem aí nos campeonatos sub-15, né, Edson? Nessas categorias de base, né? Porque no isso. Profissional... No profissional, o couro come. E eu acho isso importantíssimo demais, até para a mudança da nossa cultura com relação ao futebol. Se eu fazer isso, você vai estar ensinando as gerações futuras e até a delas a ter uma outra postura, um pouquinho mais educada, um pouquinho mais não violenta, porque o futebol é de contato, pode acontecer faltas desse tipo, sem nenhuma intenção. E como não acontece no futebol feminino, esse número de faltas do tipo vou acertar de propósito. Exato, exatamente. Bom, a gente teve aí a pausa, a parada para o aguardo aí da situação no gramado melhorar. Chegamos aí a 14 minutos dessa segunda etapa, metade do segundo tempo praticamente, um pouco menos da metade, e aí o jogo foi interrompido por conta da chuva, por conta do estado do gramado na Fazendinha. A gente vai ficar no aguardo aí de mais informações vindas diretas do Parque São Jorge a respeito da continuação do jogo, a respeito do que vai ser decidido, mas a gente consegue ver aí que as equipes, elas não estão nem na imagem aí, nem no enquadramento da imagem, porque realmente elas estão ali aguardando para retornar para o gramado. A gente vai buscar informação, inclusive, com a produção, se as atletas estão ainda no gramado ou se elas foram direto pro vestiário. O que aparenta é que elas foram direto pro vestiário, né? Porque nem a equipe de arbitragem também está posicionada, geralmente eles ficam ali próximo da linha do meio campo, né? Exato. E nem a equipe de arbitragem está ali posicionada. Então a gente vai ficar no aguardo. Mas até o momento da parada, ou até o momento em que a chuva realmente apertou e aí ficou impraticável, o Corinthians voltou com uma outra proposta, voltou com uma outra postura para o segundo tempo, né, Edson? Pô, você viu, você reparou que voltou com outra proposta, mas o futebol que a gente gostaria de ver
de uma equipe e da outra não ocorreu até agora, até em função das condições do gramado. Então, veio com essa proposta, precisava fazer o gol, precisava voltar ao jogo, foi o que agora aconteceu, deixando o São Paulo com a responsabilidade de agora mudar o jogo. Porque quando o placar estava 0-0, estava tudo favorável ao São Paulo. O empate, sem gols, já dava ao São Paulo a final. O Pascoal precisava fazer um gol para empatar no placar agregado e daí provocar as penalidades. Mas quando você vê com uma outra postura, como você disse, quem sabe aí ele se recupera de fato, sabe jogar num gramado molhado, porque está acostumado com isso no dia a dia. Então, a gente só não sabe dizer por que o tempo foi parado, o jogo, em função desse tempo, desse clima, porque você não sabe se a chuva vai parar daqui 15 minutos, ela vai continuar pela tarde inteira. Então, vão ter que tomar uma decisão. E tem aquele tempo regulamentar, que acho que o regulamento serve para todas as categorias, né? É isso, são 30 minutos, né? A primeira pausa, digamos assim, de espera, né? São 30 minutos. Aí, se a situação continuar da forma que está, espera mais 30 minutos. E aí, esgotando esses 30 minutos subsequentes, aí, se continuar da mesma forma, aí a partida é de fato suspensa e é escolhida uma nova data e remarcado aí a continuidade, o término do segundo tempo. Lembrando que a gente parou ali por volta de 13 minutos e meio, 14 minutos dessa segunda etapa. Bom, enquanto está sendo definido o que vai ser feito lá na Fazendinha, mandar mais alguns abraços aqui para a galera que está participando. Galera falando sobre a drenagem da Neoquímica Arena, né, que é diferente, obviamente, da Fazendinha. E claro que a gente não, né, a gente jamais vai colocar aqui em peso de comparação, até porque a Fazendinha é um estádio clássico, digamos assim, é um estádio daqueles que a gente gosta de chamar raiz, né? E tem algumas questões que são bem diferentes. A Arena, a Neoquímica Arena, é completamente atualizada em todos os aspectos, né? Então não tem nem como colocar na mesma balança. Juliana Ferraz tá no aguardo, também está aguardando aqui junto com a gente. Wesley Estevão está por aqui. O Edson Vieira também está mandando mensagem. O Johnny Cauã está mandando mensagem também. Quem mais está participando por aqui? Alicia Silva está mandando aqui: esse jogo deveria ser suspenso. É nítido que não há condições de continuar com o campo dessa forma. Eu particularmente, trazendo a minha opinião particular aqui, também entendo dessa forma, viu, Alicia? Concordo com você. Eu acho que não tem a mínima condição de se praticar o esporte, o futebol num gramado nessa situação, até porque a chuva também não para, né? A chuva começou e não parou até agora, então a situação não tem uma expectativa aí de que melhore. O Paulo Luciano está dizendo aqui que faz certo em parar, não dava para jogar, não tinha condições de fato. Quem mais está participando aqui? O HCS também está mandando mensagem. O Paulo Luciano até reiterou aqui falando que o Corinthians estava melhor, mas a chuva atrapalha bastante. O Gilmar Martins, de Lagoa da Canoa, em Alagoas, está com a Carol Mello, na torcida pela Carol Mello, camisa número 5 do Corinthians. Quem mais está por aqui mandando mensagem também? O João Adail também está por aqui. Carlos Vinícius está dizendo que não é culpa do campo, foi a chuva, mas o campo também estava bem debilitado, como bem disse o nosso Edson, cheio de areia que foi colocada por ali para poder dar uma nivelada nos buracos. Mas a gente entende também que tiveram jogos antes dessa partida, né? Então a gente teve um jogo entre Corinthians e Palmeiras, por exemplo, do Sub-13, mais cedo. Isso também atrapalha, né? Isso também complica a situação. Samara Bonifácio também está mandando mensagem. O perfil São Paulo Futebol Vini Júnior também está participando por aqui, deixando um joinha. Roseli Ferraz também está por aqui mandando mensagem. Quem mais está participando aqui da nossa transmissão? A Margarida Rosa também. Thaís Macedo também está falando aqui sobre o campo. O Antônio Domingues estava sobre o lance do amarelo, que a gente estava comentando aqui, né? Da forma que é dado o cartão amarelo no Sub-15. O Antônio está mandando aqui: tem que dar amarelo é pro campo. É verdade, está complicado. Quem mais está participando aqui? O Givaldo dos Santos mandando mensagem. Jonathan Cruz está dizendo que é polo aquático. É complicado, ficou complicada a situação lá. Quem mais está participando? Ismael Lima
também mandando mensagem. O Guilherme Ritchie está dizendo aqui, tem que terminar o jogo. Quem mais está mandando mensagem? Perfil Nick também está mandando por aqui, torcedor do São Paulo. Klebe Santos está falando também sobre o campo, muita gente falando sobre o gramado. Aí, você está vendo aí no detalhe a nossa câmera aproximando ali do centro do gramado, mostrando que está realmente complicado. Wagner Pires está mandando aqui, é até bom parar, perigo para as meninas se machucarem. É o que a gente estava dizendo agora há pouco, tem perigo de lesão aí também das atletas. Sérgio Santos mandando aqui, vai Corinthians, direto de Araçatuba, em São Paulo. A Karina Pereira também torcendo pelo Corinthians. A Yasmin Silva, vai Corinthians. Torcida do Corinthians em peso por aqui. O Paulo Luciano está mandando aqui, ó, são muitos jogos, nem a Neoquímica aguentaria. Tem essa questão também. A Letícia Soares está mandando aqui, a Dulce Maria merece fazer um gol só pelo tanto que falamos nela. Eu também acho justo. Merece fazer um gol e que ela dê uma canjinha também cantando no final da partida. Brincadeira, calma. O Do Gameplay mandando aqui, ó, fez certo em parar o jogo. Viver só de passe de cavadinha não dá certo. É o que a gente disse, né, Edson? Atrapalha o andamento, a gente tá vendo que realmente a chuva não para e o gramado tá só piorando a situação, na verdade, né? A intensidade da chuva parece que aumentou e vai aumentando a cada minuto que vai se passando. E, de novo, acho que não vai ter condição de ter essa partida. Então, eu acho que está no momento até de se pensar seriamente em mudar esse regulamento, dependendo da situação que está levando o jogo, parar de uma vez e marcar uma outra data ou, sei lá, tem que se resolver. Isso não é clubismo, tá? Isso não é proteção a ninguém. Na verdade, é uma proteção às atletas, proteção, né? Proteção às atletas, tanto do São Paulo como do Corinthians. Você pode se contundirem sem nenhum problema. Só o fato de estar jogando a bola num gramado deste, e aí a gente vê pela televisão que tá ruim demais e a chuva não para, vamos evitar do que depois ficar remediando. Sim. Essas meninas com a idade de 15 anos se machucarem sem nenhuma necessidade aí. Karina Pereira está na torcida pela Nath, direto de Florianópolis. Florianópolis está em festa, segundo ela. O Jani Edson Saraiva tá mandando aqui, vai pra cima delas, timão. A Ana Tainá tá perguntando se o jogo for suspenso, esse gol do Corinthians vai contar, né? Conta. O jogo, ele retoma a partir do momento em que ele foi parado, no momento que ele foi paralisado. Então, tudo que aconteceu anterior à paralisação segue contando, não muda nada. O Ludão tá mandando aqui, eu queria ver a Pietra do São Paulo. Quem mais está mandando mensagem? Pietra, que é a opção no banco, né? No banco de reservas do Tricolor. Quem mais está mandando mensagem por aqui? O perfil Edites está mandando mensagem também aqui no nosso chat. A Denise dizendo que o jogo deveria realmente ser suspenso. O César Tadashi mandando aqui, Parque São Jorge já está nesse estado? Tá complicado. Quem mais tá mandando por aqui? O Flávio mandou aqui. Acho que choveu. Talvez. Eu tô na dúvida ainda. Preciso dar uma olhada no gramado com um pouco mais de atenção, porque eu tô na dúvida ainda se choveu ou não. Quem mais tá mandando por aqui? Isadora Bento tá mandando um oi. Oi, Isadora. Oi pra você também. O Márcio Rodrigues tá mandando aqui, ó. Vamos, Nath. Vamos, Morgante. Torcendo ali pelas atletas do Corinthians. Quem mais tá mandando mensagem? O José Adalto está dizendo que o gramado desse jeito é realmente muito perigoso para as atletas. Quem mais está mandando mensagem? A Ana Carolina está concordando também que não tem como jogar. O Márcio Rodrigues dizendo que em Araraquara está calor. Aqui também está calor, esse aqui é o ponto. Está chovendo, mas também está quente. E aí vira quase que uma sauna. O Wagner Pires, direto do Vale do Paraíba, dizendo que está chovendo bastante também por lá. Quem mais está participando por aqui? O Alisson Santos está dizendo que eu sou corintiano e que eu estou só trazendo comentários de quem está torcendo para o Corinthians. Alisson, trouxe o seu. Acredito que você não torça para o Corinthians. Então está dado o seu recado aí também. Quem mais está participando por aqui? Muita gente mandando mensagem. O Wanderson Roberto dizendo aqui vai Corinthians. O Flamiro Jordão mandando, é final? Não, não é final, é semifinal, mas é o jogo de volta, então é importante.
João Vitor tá pedindo para botar Jimenez para jogar. Do jeito que tá andando aí a carruagem, João Vitor, não vai colocar ninguém para jogar, viu? Não sei nem se vai ter jogo mais. Carlos Vilela, de Blumenau, Santa Catarina. Carlos Henrique, né, na verdade. Tá mandando mensagem por aqui. A Yasmin tá comentando, parece que já tá até noite, né? É, realmente. Estamos chegando aí próximos de 4h30 da tarde, mas parece que é 6h30, na verdade, né? O Adriano Nascimento está dizendo que não era nem para começar. É porque na hora que começou a partida não estava chovendo, né? Então, do jeito que estava, ainda estava aceitável dentro dos padrões aí que a gente está acostumado. Quem mais está mandando por aqui? O Everton Pet dizendo que está em Floripa torcendo pela Nath Pereira do Corinthians. Deixou dela já, hein? Gol da vitória parcial do Corinthians. Gol que empata no agregado. Blumenau, Santa Catarina, participando aqui com a gente. O Dou Gameplay tá perguntando, ainda tá chovendo? Tá chovendo um pouquinho, talvez, viu? Eu tô na dúvida ainda, mas eu acho que tá chovendo um pouquinho. Nelson Rubens, de Olímpia, interior de São Paulo, também tá com a gente. Maria Clara Forner, mandando um alô pra Limeira. Aqui, achei a Maria Clara Forner, que mandou mensagem mais cedo. É, familiar da camisa número 612 do São Paulo, a Forner. Tá participando por aqui. O Wanderson está pedindo para mandar um abraço para Bruxelas, assistindo aqui, acompanhando a transmissão. Transmissão internacional mais uma vez. Quem mais está participando aqui com a gente? A galera está reforçando aqui que seria bom encerrar, de fato, o jogo. É, a gente tem um protocolo, né, Edson? Na verdade, a gente tem aí um protocolo que são 30 minutos a partir da primeira paralisação, 30 minutos de aguardo. Dando esses 30 minutos, o árbitro vai lá, dá uma olhada de novo, vê como é que está a situação. Se tiver ainda impraticável, volta mais 30 minutos. E aí, para somar uma hora, terminando esses segundos 30 minutos, digamos assim, se tiver na mesma condição, aí o jogo é de fato suspenso e é remarcado para uma outra data. Federação Paulista de Futebol aí já entra nessa situação. Galera de Rondônia acompanhando a gente, a Yasmin Silva lá de Rondônia tá mandando aqui com a gente. O Alan de Castro tá pedindo para mandar um abraço pro São Paulo Feminino News. Um abraço para a torcida tricolor que tá acompanhando também a gente. Quem mais tá participando por aqui? O Claudinei Dalla Valle também mandando mensagem. Galera participando aqui com a gente. Bom, a gente está no aguardo, né? Chegamos aí a quase 15 minutos de paralisação, teremos aí mais 15 minutos pela frente, e aí o árbitro voltando para o gramado para verificar as condições do gramado, né, Edson? Mas, sendo bem sincero, acho bem difícil que esse jogo volte, né? Nós, já que é uma hora, como você explanou aí, e nós já estamos no primeiro quarto dessa hora já passados sem futebol, faltando esses três quartos finais, a gente vai ter uma decisão do árbitro, como você já enfatizou muito bem sobre isso. Então, chuva continua caindo no Parque São Jorge de forma torrencial. Só tem uma pessoa ali, quem vê pela imagem ali, tomando essa chuva. E é bom que ele vá lá se guardar, porque senão fica difícil para ele, né? Vai acabar pegando aí uma gripe, um resfriado, sem nenhuma pretensão dele, mas ele está ali tomando chuva e a chuva é forte no Parque São Jorge, está lavando todo o gramado, a areia que foi colocada no início do jogo já está sumindo, já está desaparecendo nos buracos do gramado, não sei se devido aos refletores que ainda não foram ligados, mas já está ligando, está sumindo. Agora a chuva não para, dois da comissão técnica estão ali esperando para ver as condições do gramado, mas ele não oferece aquilo que a gente está esperando, não. Exatamente. Bom, a gente vai fazer o seguinte, então. Como nós temos aí pelo menos mais 15 minutos de aguardo para essa primeira meia hora, até verificar a próxima verificação do estado do gramado, a gente vai entrar no intervalo, a gente vai ficar num stand-by por aqui na nossa transmissão. Estaremos atentos a qualquer informação que chegue de lá da Fazendinha, mas nós vamos deixar aqui a transmissão em stand-by e aí a gente volta assim que tivermos qualquer novidade a respeito do retorno ou não da partida ainda para essa tarde
de domingo, tá certo? Paulistão Feminino Sub-15 no YouTube. Tá tendo, ou não? We'll be right back.
Estamos de volta para você ligado no YouTube do Futebol Paulista. Você está vendo aí que a equipe do Corinthians já está no gramado de volta. O São Paulo também está posicionado, está voltando agora para o gramado. Parece que teremos jogo apesar da chuva e apesar do estado do gramado, hein, Edson? Exatamente isso. O jogo parece que vai continuar normalmente, embora a gente veja aqui do lado direito que a chuva continua ali firme, não diminui. Mas os jogadores já estão em campo do Corinthians lá, já se aquecendo, do São Paulo se aquecendo aqui próximo às laterais. Eu acho que nos primeiros 30 minutos, acho que eles vão testar agora para começar. Se não der, aí eles vão parar de novo. É, a equipe do São Paulo está ali fazendo um trabalho de aquecimento, fazendo um trabalho físico. A bandeirinha, a Ana Beatriz Scagnolato já está lá do outro lado. O bandeirinha número 1 está aqui se posicionando. O árbitro já fez ali, já deu ali um apito, fazendo uma sinalização para o reposicionamento. E a bola vai voltar a rolar na fazendinha. O jogo foi parado ali com 13 minutos e meio dessa segunda etapa. Não sei se isso é falta de responsabilidade, na minha opinião, uma irresponsabilidade por parte da arbitragem da continuidade desse jogo. Isso é muito perigoso, é colocar em risco. Não estou falando, estou dizendo apenas que não devemos um jogo desse continuar. Falta para o time do São Paulo, reposição de bola do Tricolor lá no campo de defesa. Bola vai voltar a rolar na fazendinha. Vai ali na cobrança de falta. O time do São Paulo toma a distância por ali. A Júlia. A bola vai voltar a rolar. E aí você tem ali no cronômetro o momento em que o jogo foi paralisado. Então voltamos exatamente ali com 14 minutos. Júlia na perna direita. Inverteu a jogada. Bola esticada pela direita. Vai tentar chegar ali a Sofia. Aí chegou fazendo o corte, a marcação corintiana. Vai ficando com a posse de bola, tentou o lançamento, a bola ficou presa ali na poça. Fica com rebote a Carol Melo. Tentou o passe no meio, o time do São Paulo pressiona, tenta ficar com a sobra. Chegou bem ali a PP para recuperar. Aí o lançamento da Pezão foi para o campo de ataque. Tenta ficar com rebote o time do São Paulo, Júlia. Aí já pegou ali a manha no primeiro momento, mas a bola ainda assim ficou presa na poça. Tenta recuperar o time do Corinthians. Bola esticada pela direita. Chegou ali a Nai, passe por elevação, recebeu de volta, tentou a devolução mais à frente buscando a PP. Chega afastando a marcação do São Paulo. E aí vira praticamente um pimbolim, né? A bola bate de um lado, bate do outro. Lateral agora para o Corinthians. A realidade é que vou falar bem real para você. A situação do gramado e do campo da chuva e tudo mais não mudou absolutamente nada no momento que o jogo foi parado. No momento, a verdade é essa. No momento da interrupção, o gramado está do mesmo jeito. E as jogadoras estão jogando bola porque elas são esforçadas naquilo que fazem. E a Pezão do Corinthians está funcionando como uma levantadora. Porque acho que a única que consegue fazer essa jogada é pegar embaixo e jogar para o ataque. Só que ela está jogando sem nenhuma direção e pegando quem está ali mais próximo da bola. E o objetivo é claro que é as jogadoras da sua equipe. E aí estava sentindo ali a jogadora do São Paulo, mas a arbitragem já sinaliza ali a posse de bola novamente para o Tricolor. Forner lançou. Júlia domina, tenta escapar a marcação, eram duas ali em cima dela, acabou perdendo a posse de bola, o Corinthians recupera. Lembrando que com esse resultado a decisão vai para os pênaltis, 1-0 para o Corinthians, 2-2 no agregado. O primeiro jogo foi 2-1 para o São Paulo, venceu em casa. Venceu no Complexo Social do Morumbi. O Corinthians vem, o passe feito, Nai. Tenta escapar. Chega cortando a marcação do São Paulo, fica com a posse de bola o Tricolor, lançamento feito mais à frente, aí não tem ninguém do São Paulo, chega tirando de qualquer maneira do jeito que dá por ali a Larissa. Tenta ficar com o rebote a Sofia, não conseguiu ficar com a posse de bola, Dulce Maria recupera, aí a Sofia deu ladrão de novo. Dulce Maria não desistiu, Yasmin. Aí recupera de novo o São Paulo, vai escapando, vai só no Totozinho.
Aí na perna esquerda tentou o lançamento, mas essa bola não chegou do outro lado. Aí briga por ali, Gi Coutinho, perdeu a posse de bola. Carol Melo recupera de novo o São Paulo. Gi Coutinho, pelo alto, por elevação, Helena deixou de lado. Tenta escapar a Larissa. Aí tentou o lançamento, boa bola para dentro da área, Helena chegou na disputa junto com a Glória, tira a zagueira do Corinthians, reintera no corte de qualquer maneira por ali a Carol Melo. Fica com rebote de novo o time do São Paulo. Lançamento ali da Mirella, lá pelo lado esquerdo recebe a Gi Coutinho. Aí onde o campo tá menos pior, digamos assim, aí tentou o cruzamento, a Forner chega no carrinho, bem demais ali a marcação corintiana. Júlia pega o rebote e bateu pro gol. A bola explodiu na goleira Ana Morganti, que fez a defesa na sequência. A defesa em dois tempos. Arriscou de longe ali a Júlia. Arriscou sabendo do que poderia acontecer, né? Essa bola quicando da forma como ela quicou. A Ana não tinha nem o que fazer, né? Não tinha nem como tentar fazer a defesa dela. Ela tinha só que tentar deixar a bola amortecer nela ali para tentar ficar com ela depois, né, Edson? Ela, pela experiência que ela tem, ela percebeu que se a bola quicasse mais uma vez num gramado molhado, ou melhor, se estivesse seco, ela corria um grande risco de tomar esse gol, porque ela caiu em dois tempos, ela conseguiu segurar a bola. Aí a arbitragem tá falando ali que é só bola, e a goleira do Corinthians agora foi para cima ali da jogadora do São Paulo, que ficou ali reclamando de um pênalti. Mas a arbitragem manda o jogo seguir. Era Gi Coutinho quem tava por ali, já levantou os braços e falou: não, só tô comentando aqui, só tô dizendo. Vem o Corinthians pela direita, tentou a Romero. A bola saiu pela linha lateral em arremesso manual pro São Paulo e vai ter mudança. Vai ter mudança no time do Corinthians. Vem aí a número 18 no time do Corinthians. É a Júlia Rosado. E me parece que saiu ali a Dulce Maria, camisa número 11. Se eu não vi errado, acredito que tenha sido a Dulce Maria. É isso mesmo, saiu a camisa 11, Dulce Maria, no time do Corinthians. Aí a bola aberta, vem o time do São Paulo descendo pela direita, tentando buscar o gol de empate. Chega para fazer o corte, pezão. Trava na bola. Limpo na jogada em cima da Larissa, que ficou caída, ficou sentindo. Corinthians vem descendo. Ainda no campo de defesa, sem muita pressa. Lançamento por elevação. A arbitragem vai parar o lance, vai parar o jogo, porque ficou sentindo ali a camisa número 19 do São Paulo. Bom, saiu a Dulce Maria, com a 11 entrando a Júlia Rosado na equipe do Corinthians, com a camisa número 18 aí, Edson. Olha, a Dulce Maria deve ter algum outro motivo pelo qual ela foi substituída, porque a participação dela, pelo menos no primeiro tempo, era bem efetiva e estava ajudando muito os ataques pela esquerda, e agora ela foi sacada do time, talvez por algum outro problema, ou cansaço, ou até uma contusão aí que ela mesma pediu para tirar, ou seja, voltou depois da paralisação, mas saiu logo em seguida. Deve ter sido algum problema físico. Posse de bola para o Corinthians. Lançamento feito, recuperou o time do São Paulo. Lançamento foi feito. Ana Morganti sai da meta para ficar com a posse de bola. 20 minutos dessa segunda etapa. Lembrando que ficamos aí aproximadamente 15 minutos com o jogo parado pelas condições do gramado. Uma chuva muito forte na Zona Leste. Gramado melhorou? Não melhorou, mas o jogo retornou a si mesmo. E aí tem uma chegada um pouco mais forte, é falta para o time do São Paulo lá no campo de defesa. É falta para o tricolor fazer a cobrança. E vai ter mais uma mudança no São Paulo, está entrando ali a número 13 do tricolor. Está saindo a Forner para a entrada da número 13 no São Paulo, é a Pietra. Muita gente estava pedindo a Pietra aí no chat da nossa transmissão, então tá aí, ó. Pietra tá em campo no time do São Paulo. É, Pietra seria mais para quê? Para poder fechar a defesa, que já tá satisfeita, já tá tranquila com resultados, o resultado já é bom para ela na condição do gramado, na condição do jogo até aqui. E o São Paulo, através do seu técnico Vinas, está preferindo talvez manter esse placar para levar a partida
para os pênaltis do que arriscarem aí uma virada e conseguir a final com um pouquinho mais de facilidade. Né? Vai na cobrança de falta a Mirelle. Aliás, a Mirella. Lançamento feito. Chegou cortando de cabeça a Nath. Rebote é do São Paulo. Passe no meio. Helena tem espaço. Aí tentou o passe, acabou interceptado pela marcação corintiana. Lançamento feito, chega cortando de cabeça. A bola volta de novo com a Helena. Aí chegou num carrinho ali a jogadora do Corinthians. A arbitragem tá parando, marcando a falta. Chegou forte ali a Nath Pereira. É falta pro São Paulo lá no campo de ataque. Parece que a chuva parou, né? É, aparentemente a chuva deu uma trégua ali na fazendinha. Falta pro time do São Paulo. Gicoutinho toma distância. É a chance do tricolor empatar o jogo e voltar a ficar à frente no agregado. Corinthians vai se segurar da maneira que pode. Autorizada Gi. Foi na bola, perna direita. Ela bateu direto. Foi pela linha de fundo, é só tiro de meta para o Corinthians. Na cobrança de tiro de meta ali a Ana. Vai sair jogando curtinha provavelmente. Tem a Pezão aberta pela esquerda. Tem a Larissa também, mas aí ela muda de ideia? Não, ela sai jogando com a Pezão mesmo, só tomou um pouco mais de impulso para essa bola ser rasteira. Mas o São Paulo recupera. Helena lançou na ponta esquerda buscando a Larissa. Pezão já chegou por ali, recupera para o Corinthians. Escapa bem. Aí chegou recebendo o combate. A Larissa comete a falta, segundo a arbitragem. Falta marcada para a equipe do Corinthians. Falta na defesa do Corinthians, no Pezão, que talvez levasse uma certa vantagem ali pela esquerda, mas foi cercada pelo atacante São Paulina e acabou levando desvantagem e caiu ali. O juiz já marcou falta e já foi cobrado. Aí tem mais uma falta para o time do Corinthians, lá no campo de defesa. É mais uma bola parada. Lembrando que Corinthians e São Paulo estão duelando para saber quem enfrenta a Ferroviária na decisão do Paulistão Sub-15 feminino. Ferroviária que venceu os dois jogos, venceu o primeiro jogo por 2-0, venceu o segundo jogo por 7-0 contra o Centro Olímpico. São Paulo venceu o primeiro jogo por 2-1 no Morumbi, no Complexo Social do Morumbi. Corinthians vai vencendo por 1-0, está empatado no agregado. Lembrando que são dois tempos de 35 minutos no Sub-15. Então vamos chegando aí, restando pouco mais de 10 minutos para o final da partida, mais os acréscimos. O Corinthians vem, tentou o cruzamento, a Nai chega cortando a zaga do São Paulo, a bola vai pela linha de fundo. Tem uma possibilidade excelente, dadas as circunstâncias da partida. E o Corinthians, escanteio para o Corinthians, a torcida sente o bom momento. Sente que pode ser uma boa oportunidade e começa a empurrar o time. Natália Pereira na cobrança de escanteio. Vai a Nath de perna direita, ela levanta os dois braços. Já está autorizada. Vai na cobrança de escanteio, foi para a bola, levantamento feito no segundo poste. Chegou, tirou a zaga do São Paulo, sobrou, vem rebote. Dominou por ali a Romero, ela tentou a fita, na verdade é a Júlia. Tentou a jogada por ali, o corte na bola, segunda arbitragem, recupera bem a Pietra. O passe com a Gi. Vem puxando o contra-ataque, a camisa 7 do São Paulo adiantou, lançou, essa bola travou na poça. Quase que deu certo a jogada para a camisa 7 tricolor, que foi inteligente. Mas foi também igualmente inteligente ali a zagueira corintiana. Lançamento por elevação no meio. Tenta ficar com a sobra de bola o time do São Paulo. Chega rasgando de qualquer maneira por ali a Nath. Tenta ficar com a posse de bola, Carol Melo. Pezão lança essa bola para o campo de ataque. Botou a Romero para correr, vai na disputa junto com a Marina. Marina chegou por ali, brigou, caiu. Arbitragem manda o jogo seguir, tá valendo tudo isso aí. O Corinthians vem, lançamento na entrada da grande área, corta a zaga São Paulina. Insiste o Corinthians. Nath recebe o combate, volta lá mais atrás, Pezão domina. Na perna esquerda, fez o passe mais à frente. Escapou bem ali a Júlia. Vem pelo lado esquerdo. Tentou dar um totozinho pelo alto, mas aí chegou. Tomando a frente por ali. A Marina escorregou, acabou perdendo a posse de bola. Recupera de novo a Júlia.
A trombada por ali, a arbitragem manda o jogo seguir. É lateral para o time do São Paulo lá pelo lado direito. Em termos de marcação, São Paulo está bem na partida até agora. Nesse momento ele está muito bem, ou seja, quando o Corinthians domina a bola, as brabinhas dominam a bola e vão ao ataque, sempre vem duas ou três jogadores do São Paulo para poder atrapalhar essa jogada. E ela está levando uma certa vantagem o time do São Paulo nessas jogadas. Só que aí, ou seja, não é só na defesa que eles têm que trabalhar, tem que ir para o ataque para tentar fazer o gol e virar esse placar agregado. Está caída ali a jogadora do São Paulo. Vai receber atendimento médico. Enquanto isso, vou mandar mais mensagens aqui. Mais abraços para a galera que está participando com a gente. São 2.000 aparelhos conectados com a gente nesse segundo tempo. 1.600 likes. Nossa meta para esse segundo tempo são 2.000 likes. Vai ter mudança no Corinthians. Vai sair ali a Nai. Nai vai deixar o gramado para a entrada da camisa número 19 no Corinthians. É a Lara Mel, outra jogadora que estava sendo muito pedida aqui no chat, a galera participando pedindo a entrada da Lara Mel, a camisa número 19 do Corinthians. Vai para mais uma mudança aí o técnico Rui Ibarra. Edson, percebeu que a proposta do Corinthians é outra, ou seja, vai entrar um atacante, tirou uma defensiva. Então, está querendo ir atrás do gol, que dá a ela a possibilidade e a condição de ir à final. Então, o Corinthians está com outra proposta, São Paulo com uma diferente. Mas todos eles, os dois times, procuram manter esse placar, porque o empate é bom para as duas. Tenta sair jogando o time do São Paulo pela direita. Lançamento feito mais à frente para o campo de ataque. Olha onde estava a Ana Morgante, olha onde estava a goleira do Corinthians, como ela antecipa as jogadas, como ela está sempre adiantada por ali, sempre evitando essa bola lançada direta. Corinthians recupera na intermediária, fez a finta por ali a PP, clareou a jogada, tentou abrir na ponta direita, chegou a cortar a marcação tricolor. O rebote é do Corinthians. Passe feito pelo lado esquerdo, vai tentando avançar, chega no campo de ataque. Aí chegou a cobertura da Larissa, na bola, segunda arbitragem, escapa da primeira. Ainda ela, ficou presa ali pela poça da água, aí fez o lançamento na ponta direita, foi muito forte. Ela buscava a Helena, chegou cortando a marcação corintiana, manda pra longe, não quis saber de brincadeira ali a Larissa. Manda um abraço aqui pra galera do Maranhão que tá acompanhando. Torcida do Corinthians em Maranhão tá ligada aqui com a gente. Vai ter mais uma mudança ali, aparentemente. Vai ter mais uma mudança, sim, no time do São Paulo, pelo jeito. Muito bem, mudança no São Paulo. Vai entrando ali a camisa número 17 no tricolor. A gente já confirma quem que saiu. E vai entrar também a camisa número 9 no time do São Paulo para a saída da Nick. Então tá entrando ali a Carol com a camisa número 9, no lugar da Nick. E a gente já confirma a outra mudança que teve, quem foi que saiu para a entrada na número 17 no time do São Paulo, para a entrada da Mariane. Vai para a cobrança de tiro de meta ali o time do Corinthians. Com esse resultado, a decisão está indo para os pênaltis, hein? Não tem nada resolvido. E agora a chegada um pouco mais forte. Vai ter cartão amarelo no time do São Paulo. Cartão amarelo para a Mariane, que acabou de entrar. Sequinha, né? Tá bem limpinha. Vamos para cima para ver se a gente consegue virar o placar. Cartão amarelo para a Mariane, que acabou de entrar, como você mesmo disse. Falta para o time do Corinthians. Lá no campo de defesa, falta em cima da Pezão. Aí na cobrança de falta, a camisa número meia dúzia. Bola aberta, recebeu de volta, acabou espirrando o taco por ali, a bola sobrou. O time de São Paulo aperta.
consegue recuperar essa bola no campo de ataque. Helena, por elevação, buscando agir, chegou na disputa junto com a goleira Ana, que saiu para fazer a defesa e conseguiu evitar a saída de bola. Fica com a posse de bola por ali a goleira corintiana. Domina por ali, tenta fazer o giro a Lara. Ela domina, segura, prende. São duas jogadoras em cima dela. Ela chama a falta e consegue. Posse de bola para o time do Corinthians no campo de defesa. Vai na cobrança da falta ali a Glória. Galera perguntando se tem prorrogação. Não temos prorrogação. Terminando 1-0 para o Corinthians. É empate no agregado e vamos para os pênaltis. São Paulo tenta ficar com a posse de bola. Lançamento feito na ponta direita. Aí foi muito forte, muito mais para Pezão que fez o corte. Ela lançou essa bola para o campo de ataque e chegou a Sofia tentando ficar com a posse de bola. Acabou perdendo a posse. Recupera o time do São Paulo. Corinthians ficou pedindo um toque de mão, mas já consegue recuperar na sequência. As brabinhas. Lançamento feito para a entrada da grande área. Chega tirando a zaga do São Paulo da forma que dá. Carol Melo. Tira mais uma vez a marcação do São Paulo. Vem o Corinthians. Descendo pela direita. Lara Mel tentou a jogada. Caiu, reclamou de falta. Arbitragem manda o jogo seguir. Recupera o Corinthians. Bola aberta pela direita. PP tentou a jogada. Na sequência a bola saiu pela linha lateral. E aí teve uma disputa um pouco mais intensa por ali da Lara com a jogadora do São Paulo. Arbitragem manda o jogo seguir, a posse de bola para o Tricolor, é mais um lateral para o lado esquerdo. Vai para a cobrança de lateral o time do São Paulo, 34 minutos. Chegou no corte ali a Nath Pereira com a torcida vibrando bastante. Chegou tirando de qualquer maneira a marcação corintiana, manda a bola pela linha lateral mais uma vez, é outra vez posse de bola para o São Paulo. Lateral cobrado, tenta cortar a marcação corintiana, Helena fica com rebote. O passe por elevação, recebeu de volta a camisa 10, ela tenta o giro. Aí a marcação chega mais uma vez e é ela de novo, a dona do meio campo corintiana, autora do gol. Lateral já cobrado pelo time do São Paulo, que tenta brigar na intermediária. Escapa bem. Júlia abriu pela direita. Chegou cortando a marcação. Rebote vem com a Sofia, que abriu mais à frente. Olha o São Paulo chegando. Pezão na disputa. A bola ainda bate na jogadora São Paulina e vai pela linha de fundo. É tiro de meta para o Corinthians. Tudo se encaminhando para uma decisão nos pênaltis. Decisão na semifinal do Sub-15, nos pênaltis é o que vai acontecendo na Fazendinha. O São Paulo tenta mudar esse cenário. Carol chega rasgando, tira dali de qualquer maneira a marcação corintiana. Essa bola saiu lentamente com requintes de crueldade, hein? Lateral cobrado para o São Paulo. Gicoutinho chegou na linha de fundo, tentou cruzamento rasteiro. Na verdade, acho que ela até tentou bater na jogadora corintiana para ganhar um escanteio. Não deu certo, mas a Helena recuperou. Passe na entrada da grande área. Inversão da jogada, Sofia. Cruzamento para a área, mas essa bola vai pela linha de fundo. Sem desvio, pegou mal na bola ali a camisa 11 do São Paulo. É só tiro de meta para o Corinthians. São Paulo fazendo a pressão danada no final do jogo para tentar virar o placar. E o Corinthians segurando a todo custo. Vai para o tiro de meta ali, a goleira do Corinthians, a Ana. Cobrança feita, aí teve que ser na categoria, na habilidade. Pezão mandou essa bola para longe, mas a posse fica com o São Paulo. Aí recuperou bem o time do Corinthians depois do passe errado. Ainda deu certo a jogada, bola esticada, mas aí saiu a goleira Clara para ficar com a posse. Aí na perna direita fazer o lançamento para o campo de ataque. A jogadora do Corinthians caiu, está sentindo ali no meio campo.
A arbitragem vai parar para o atendimento da camisa 9 da Romero, que está sentindo por ali, está sentindo cãibras. Vai ser auxiliada ali pela sua companheira de time. Chegamos a 37 minutos. No agregado 2x2, com esse resultado, vamos para os pênaltis, ainda sem informações de acréscimos. 1x0 para o Corinthians, o árbitro está pedindo a bola, mas não é para terminar o jogo, é só para dar bola ao chão. Pregando uma peça aí em quem está acompanhando e também na gente que está aqui na transmissão. Lançamento feito. Acabou furando ali a jogadora do Corinthians. Recupera o São Paulo, Helena. Lançamento feito na ponta direita, mas aí essa bola não foi nem na ponta direita e nem pro gol. Foi muito mais ali pra Ana fazer a defesa. Temos a informação de acréscimos, mais 3 minutos. Se teremos mais 3 minutos, então está para acabar. Últimos segundos de bola rolando no tempo normal. Vamos até 38. Lançamento feito para o campo de ataque. Aí tentou desviar de cabeça ali a Júlia. A bola saiu pela linha lateral em arremesso manual para o Corinthians. O árbitro já está dando uma olhada ali pro lado. Mas ainda vai ter tempo de mais uma mudança no São Paulo. Vai saindo a camisa número 2 ali, a Sara. Para a entrada da Luiara. Luiara entrando no time do São Paulo nos últimos instantes de bola rolando. Sofia chega fazendo corte. Talvez essa mudança já é pensando na decisão por pênaltis, mas é arriscado colocar uma jogadora fria para as cobranças de pênalti. Vem o Corinthians. Brigou por ali, a Lara Mel recuperou. Ainda ela tenta girar contra as jogadoras do São Paulo e contra as poças. Lançamento feito para a área, tem rebote, vem o chute para o gol. Aí a poça fez o trabalho da defesa para o São Paulo. Fica com tranquilidade ali com a Clara. Torcida do Corinthians já pede o fim do jogo. E os quero-quero também fazendo a festa, dando o ar da graça na transmissão. Espirrou o taco ali a jogadora do São Paulo. Manda de qualquer maneira ali a Luiara, manda para longe. São Paulo fica com a posse, fura mais uma vez a jogadora tricolor. Lançamento feito. Chega cortando a marcação do Corinthians. Lara Mel tenta escapar da marcação, a arbitragem está panando, marcando uma falta. Falta no meio-campo. Pode ser que venha uma bola na área da defesa do São Paulo. Pode ser a oportunidade do Corinthians. Um gol classifica o Corinthians. Com o placar atual, a decisão está indo para os pênaltis. Vai na cobrança por ali a Pezão e ela vai mandar essa bola para a área. Toma distância, autorizada na perna esquerda e pegou mal na bola. Mas acabou dando certo porque a Carol Melo ficou com a posse. A arbitragem está apontando o centro de campo. Fim de jogo no tempo normal. Fim de jogo no tempo normal na Fazendinha. Jogadoras do Corinthians ali se cumprimentam. Jogadoras do São Paulo também vão ali se cumprimentando. Enquanto isso, a gente vê os melhores momentos dos momentos que tivemos jogo, Edson. É verdade, Thiago. Tivemos jogos no primeiro tempo. No segundo, a gente não teve jogo, a não ser uma disputa e briga por uma bola, causando aí depois da chuva um risco danado para as atletas que podiam se contundir e o risco maior para se contundir numa partida com campo nessas condições é quem chega primeiro na bola, porque o choque vai ser muito mais forte e elas em outros lances respeitam muito, né? Então o futebol ficou para o primeiro tempo, mesmo com o gramado colocado areia, ficou melhor no primeiro tempo. No segundo tempo, foi essa proposta mesmo. O time não conseguia chegar ao gol, não conseguia fazer gol, a não ser o Corinthians, que por um fator sorte foi lá e fez o gol para empatar o agregado. Agora é sorte, e eu estou observando os dois gols, as duas metas,
nenhuma nesse momento oferece condições para uma cobrança perfeita de penalidade. É isso, as equipes estão ali na lateral do gramado, acertando aqueles últimos detalhes, a equipe de arbitragem também está ali no centro do gol, a Clara está ali cumprimentando as suas companheiras, certamente passando aquela força para as atletas, trazendo aquela força para a goleira, tanto do São Paulo quanto do Corinthians. Teremos decisão por pênaltis na semifinal do Paulistão Sub-15 feminino. São Paulo venceu o primeiro jogo no Morumbi, no Complexo Social do Morumbi, por 2-1. Corinthians venceu o jogo na Fazendinha por 1-0, debaixo de muita chuva, com muita dificuldade, um gramado muito difícil de se praticar o esporte. E aí o Corinthians leva a decisão para os pênaltis. Vamos ficar na guarda agora da decisão da arbitragem. Vai dar ali aqueles 5 minutos para as equipes descansarem, determinarem também as batedoras. E a gente vai ver qual será o lado que vai ser, que teremos as batidas de pênalti, quem começa batendo, quem começa defendendo, que também é importante, né? Essa escolha determina muita coisa nas cobranças, né, Edson? É, a jogadora tem essa experiência de saber qual é o lado melhor para a cobrança, e dali aquela que tiver o poder de escolha e decisão, ela vai escolher o melhor lado. E agora a arbitragem espera a decisão da comissão técnica para ver qual o lado que vai ser cobrado. Eu acho que o lado mais em condições, não que tenha condições, é esse lado esquerdo. Lado direito está muito pior. Somente no momento onde você coloca a bola que está legal. Ali onde fica a goleira, que fica mais ruim. E depois dentro do gol também, abaixo das redes, está muita água molhada. Então a bola, dependendo do chute, da finalização, a bola pode parar quando ela for correr, ou no chute qualquer, a bola travar, a bola parar de correr. Então o melhor lado para mim é esse lado esquerdo ainda. E aparentemente é para onde a equipe de arbitragem estava se dirigindo por ali. Olha só, a decisão nos pênaltis, a gente merece aí 2.000 likes, hein? 1.700 likes é o que nós temos aqui. Até pela situação do jogo, as atletas também merecem 2.000 likes. Nós que estamos aqui nessa transmissão merecemos 2.000 likes. E você que está acompanhando aqui com a gente no YouTube, que está com a gente, aguentou paralisação, aguentou um jogo que ficou feio por conta da chuva, por conta das poças e tudo mais, você também merece 2.000 likes. Então, deixa o like. Aquele sprintzinho final nas cobranças de pênalti, deixa o like, que é muito importante. Se inscreva no canal do YouTube do Futebol Paulista se você ainda não é inscrito, porque hoje é semifinal, ainda tem a final contra a Ferroviária, ainda tem o jogo de volta da decisão do Sub-17 no masculino, mais um majestoso também. Também tem o Sub-20 para você acompanhar e tem mais, hein? Em dezembro tá chegando a Copa São Paulo de Futebol Júnior Feminina. Tá chegando a edição feminina da Copinha. Você vai acompanhar aqui também no YouTube do Futebol Paulista. Então já se inscreva no canal, clique no sininho para você ativar as notificações e ficar por dentro de tudo. A equipe de arbitragem foi ali para a meta do lado esquerdo. E aí agora foi, está começando aí ali para a meta do lado direito. E eu acho que vai ser do lado direito mesmo que vai ser as cobranças, hein? O time do São Paulo já está se direcionando ali para o centro do gramado. Ficando virado em direção ao gol do lado direito aí do seu celular, da sua TV. Por onde você está acompanhando a gente. Vamos ver quem aqui começa batendo, quem aqui começa defendendo. Cobranças de pênalti na decisão da semifinal do Paulistão Sub-15 para você aqui no YouTube do Futebol Paulista. Ó, a equipe de arbitragem está voltando ali para o centro do gramado. A goleira do Corinthians também estava junto. Provavelmente foi ali analisar como é que estava a área do lado direito. E ali a arbitragem vai se reunir com as duas capitães da partida no time do Corinthians, a Larissa, e no time do São Paulo, a Júlia.
para definir aí qual que vai ser o lado do campo que vai ser cobradas penalidades máximas. A gente fica no aguardo aqui da decisão das atletas junto com a equipe de arbitragem. Enquanto isso, a galera segue mandando mensagem por aqui no nosso chat. Carlos Henrique está mandando mensagem. O perfil São Paulo FC também está mandando mensagem por aqui. O Ivanilson dos Santos está torcendo pelo Corinthians. Angel Félix também torcendo pelo Corinthians. Adenildo Pereira mandando um vai São Paulo. Frank também mandando vamos São Paulo. E foi escolhido. Lado esquerdo de fato. Foi bem, hein, Edson? O pessoal tá ouvindo a nossa transmissão, ouviu seu comentário, hein? Eu estava observando isso a cada lance da partida antes do final. E eu vi que esse lado esquerdo era o melhor, a escolha que elas poderiam fazer. É aquele famoso menos pior, né? Menos pior, exatamente. não tem muito o que fazer. Embora atrás do gol parecendo uma piscina, mas ali na meta mesmo, ali tá sequinho. Dá a impressão que tá seco a distância, né? E vai começar batendo o time do Corinthians. E quem abre as cobranças é a Pepe. Pepe abre as cobranças para o time do Corinthians. Vale vaga na final do Paulistão Sub-15. Vale vaga para enfrentar a Ferroviária. Pepe na perna direita. Ela contra a Clara. Posicionado no meio do gol a goleira do São Paulo. Pepe está autorizada, ela respira fundo, vai para a bola, perna direita e o gol! Converte a sua cobrança, camisa 7 do Corinthians. Bem cobrado, ela tomou uma certa distância até a risca da grande área e dali ela fuzilou no lado direito da goleira Clara Zizzi, marcando um belo gol de pênalti. Agora é a vez do São Paulo cobrar a sua penalidade. Vai agora o time do São Paulo para a cobrança. Vamos ver quem é que vai chegando ali para a cobrança. É a Júlia, camisa número 8, a capitã do time do São Paulo. Ela é quem vai para a primeira cobrança no time do São Paulo. Júlia contra a Ana Morgante. Júlia na perna direita, Ana no meio do gol. A torcida do Corinthians tenta atrapalhar, Júlia autorizada, perna direita, ela foi devagar e fez! Gol do São Paulo, converte a sua cobrança ali a Júlia, bateu bem, deslocou a goleira Ana, goleira para um lado, bola para o outro, bateu no alto sem chance de defesa, Edson. Manteve a mesma técnica que fez a jogadora do Corinthians, um pênalti muito bem cobrado, dava até impressão porque a Ana Morgante estava crescendo na frente da cobradora, mas ela não se assustou e mandou também no lado direito da Ana Morgante. Vai agora a Larissa no time do Corinthians. A zagueira Larissa, que foi muito participativa durante o tempo regulamentar, vai na cobrança de pênalti. Larissa contra a Clara. Mãos na cintura, autorizada, perna direita, foi para a bola e o gol! Bateu bem também, deslocando a goleira do São Paulo, batendo rasteira no canto direito da goleira tricolor. Aquela bola que vai na bochecha da rede. Essa é a batida, digamos, uma das melhores batidas a serem feitas aí, né, Edson? Você viu que a Larissa aí chutou, arriscou. Porque ela não sabe ali que está molhado também. A bola podia ter paralisado ali, bem naquela mancha onde está o árbitro nesse momento. E ela não ligou, a bola rasteira, a goleira caiu, ela foi de novo do lado direito. Um belo gol de rasteira da Larissa, número 4. E agora vai a Pietra. Pietra que entrou na segunda etapa. Vai a Pietra na cobrança da penalidade na perna esquerda autorizada. Ela vai para a bola, para fora! Desperdiça a cobrança, Pietra. Bateu de perna esquerda, ela tirou do gol também, tirou muito. Essa bola foi pela linha de fundo, desperdiça. Perde a cobrança, camisa 13 do São Paulo aí, Edson. Foi com muita vontade, mas um pouco muito exagerada na ansiedade. E aí ela de perna esquerda, tentando o lado direito da goleira do Corinthians, acabou chutando fora e forte, o São Paulo perdendo a primeira penalidade. Agora é a vez do Corinthians. E vai a Carol Melo na cobrança.
Carol Melo toma distância. Pode botar o Corinthians à frente. Carol Melo na perna direita. Clara posicionada no meio do gol. Carol Melo autorizada. Vai pra bola, perna direita. E o gol! Que categoria da Carol Melo. Bateu com qualidade. De perna direita. Olha que tapa. Colocadinha essa bola, hein? Foi colocada, que ela não deu paradinha nenhuma. Ela só parou no momento de fazer a finalização. E foi um belo gol pelo lado esquerdo da goleira do time de São Paulo. Corinthians levando, Corinthians 3 gols marcados. São Paulo apenas um até o momento. Vai agora Luiara. Luiara, a gente comentou, né? Ela tá entrando, já, ela entrou já no final do segundo tempo. Entrando na possibilidade, pensando ali nas cobranças de pênalti. Luiara com a camisa 20. Vai para a cobrança de pênalti. Aí o árbitro tá ali, ajeitando junto com ela ali a posição da bola na marca do pênalti. Agora sim, bola posicionada. A marca da Cal ali também já tá bem judiada também. Vai na cobrança, Luiara. Ela contra a Ana. Autorizada na perna direita. Ela vai lentamente. Foi pra bola. E o gol! Bateu bem também. A Luiara converte a sua cobrança. 3 para o Corinthians. 2 para o São Paulo. Olha a repetição do lance. Deslocou bem a goleira. Esperou a Ana cair pro lado. Bateu no lado contrário. Nem precisou tirar tanto. São Paulo marca o segundo. Ela entrou para isso, né? Com a responsabilidade de fazer o seu gol de pênalti, porque talvez seja uma exímia cobradora. E que golaço. Vai agora a Pezão na cobrança. Essa não perde não, hein? Será? Ela que foi bem demais durante a partida. Vai na cobrança a camisa número 6 do Corinthians. Tá bem fora da marca ali, hein? A arbitragem tá de perto, tá olhando, mas realmente a marca tá bem danificada. Mas vai a Pezão na cobrança, na perna esquerda. Ela contra a goleira Clara, tá autorizada. Pezão toma a distância, vai pra bola, ela bate o gol! Mais uma batida com categoria. Bela batida da Pezão, olha a repetição do lance. Bateu bem demais na perna esquerda. Agora é o seguinte, o São Paulo precisa converter e precisa torcer para o Corinthians perder a última cobrança. Vai ali para o time do São Paulo na cobrança. A camisa número 4 é a Marina. Marina vai na cobrança pelo time do São Paulo. Na perna direita. Tá autorizada a Marina. Ela contra a Ana. Marina vai. Sem pressa. Na perna direita. Foi pra bola. Bate o gol! Mais uma bela cobrança. Uma cobrança de segurança. De perna direita. Um belo. Repetindo ali a cobrança. Repetindo ali a cobrança da Carol Melo, né? Exatamente. Tapa, chapado, tirando da goleira. Chapado, com certa tranquilidade, não se assustou com o crescimento da Ana e acabou do lado esquerdo. E agora é o seguinte, se o Corinthians fizer, acaba. Se o Corinthians converter essa cobrança, o Corinthians está na decisão. Se converter essa cobrança, a jogadora do Corinthians. Me parece ser a Júlia quem vai na cobrança. Na perna esquerda. Já está autorizada. Vai para a bola, perna canhota, ela bate! Gol! Finalista Corinthians!
Convertendo a última cobrança o time do Corinthians. Converte as 5 cobranças. O Corinthians avança para a decisão. Enfrenta a Ferroviária na final do Paulistão Feminino Sub-15. Conquista a vitória por 1-0 no tempo normal, empata o jogo no agregado e nas penalidades. O Corinthians avança, vence o São Paulo por 5-3, consegue a conquista da vaga na final, Edson. Bom, é o seguinte, um time que teve a semana inteira para treinar e deve ter feito isso até para cobrança de pênalti, então mereceu o título, embora seja um momento de cobrança e de sorte para quem faz mais gols, o Corinthians mereceu essa vitória e chegou à final com méritos. Muito bem, Edson Luiz, obrigado pelos comentários, obrigado pela parceria, até a próxima. Ok, obrigado, Thiago, valeu, transmitir o jogo com você, até uma próxima. Valeu, Fernando Farias, na produção, muito obrigado pela audiência de todos que estiveram com a gente nessa tarde de domingo, tarde recheada de majestoso. De manhã, no Sub-17, deu São Paulo no primeiro jogo da decisão. Por aqui, no Sub-15 feminino, deu Corinthians, vai enfrentar a Ferroviária na final do Paulistão Feminino Sub-15, e você sabe, Paulistão Feminino Sub-15 no YouTube, tá tendo. Um abraço!